Vamos lá, então começando aqui a aula de hoje, né? Acabaram todos os segredos, mas só adiantando, César disse que tinha roubado não sei quem lá do. Como é que foi o negócio, César? No banco. Você era assaltante de banco lá, não sei aonde. Foi isso mesmo? Sim? Ah, ainda bem. Ainda bem. Vamos lá, 8. Medidas de associação, né? Vocês entenderam esse. Quer dizer, vamos mostrar primeiro o texto de hoje, né? Como funcionam as pesquisas eleitorais. Eu não passei para vocês, mas vou passar agora, quando terminar a aula, né? Então, como funcionam as pesquisas eleitorais, né? 25 de março, para quem não conhece, lá no. Em São Paulo, né? Então, interessante, ó, as pessoas não confiam nas pesquisas, né? Aí tem essa, começa com essa analogia, muito interessante. Uma pessoa adulta tem entre 5 e 6 litros de leite, de leite, de sangue, né? Mesmo assim, os médicos conseguem descobrir doenças como anemia extraindo poucos mililitros de um paciente, né? Então, a pesquisa é basicamente a mesma coisa, né? Se a gente for pensar uma outra metáfora que existe muito no, nesses livros, é você aferir a qualidade de arroz, por exemplo. Você precisa olhar uma saca inteira de arroz para saber qual é a qualidade daquele arroz. Não, você tira 50 gramas de arroz e vai olhando grão a grão e já percebe qual é a qualidade daquele total, né? Mas no caso especificamente de pesquisa eleitoral, né, principalmente nessa história aí das eleições acirradas, né, que essa última que a gente teve até que não foi tão acirrada não, né, a anterior entre Dilma e Aécio foi muito mais acirrada, né, vocês lembram que a diferença acho que foi 2 milhões, não lembro direito, um universo de 100 milhões de pessoas é muito acirrada, né, mas enfim, o fato é que as pessoas não acreditam muito não, né, muita gente a gente critica, e a crítica principal é a clássica, né? A gente nunca participei de uma. Isso é relevante. É absolutamente irrelevante. Mas não se deixe enganar. Ó. Os caras faz pesquisa loucamente e faz pesquisa direto. Por quê? Porque é um instrumento que nós temos, né, de tentar compreender a nossa realidade, né? Sem. Veja que a pesquisa política, como a gente chama, na verdade é uma pesquisa da opinião, né? Então, o padrão é o mesmo, vai cair tudo aí, César. Tá tudo torado aí. Né? Então, é uma pesquisa de opinião. Se o cara quer saber se um carro foi considerado melhor, né? Qual é o design mais bonito, né? O brasileiro é bestalhado pro carro, né? A gente já discutiu isso. Né? Então, esse tipo de pesquisa de opinião é feito com muita, muita frequência mesmo. Né? E esse é o instrumento que nós temos. Enfim, continuando aqui mais um pouquinho. Um dado, né, específico é que esse tipo de pesquisa, quando é feita 2 semanas antes da. 2 semanas, ó, né, a gente tem pesquisa saindo até no sábado, né? Até no sábado. Só não pode sair. Não, a boca de urna é a que sai depois da votação. A boca de urna é a que sai depois da votação. Não, ele faz a pesquisa durante. Na verdade, a pessoa vota, aí a pessoa está saindo da zona eleitoral, aí a pessoa, você votou em quem? Aí isso é uma boca de urna. Né? Não é antes de ir, não. Porque ele diz que se ele pegar a pessoa na fila, a pessoa lá ainda pode mudar. Aí essa pesquisa, sem dúvida, ninguém questiona. Né? Basicamente, acho, nunca vi assim. Aqui no Brasil eu nunca vi, não. Uma pesquisa de boca de urna errar. Uma vitória. Lógico que é possível, né? Porque tem o tamanho da amostra, né? Se o negócio tiver muito parelho, né? Isso aí é possível, mas nunca me lembro, nunca ter visto, não. Enfim, 2 semanas antes, ó, o índice é 90 e tantos por cento, velho, de acerto. 2 semanas antes, né? E aquela coisa, depende também da complexidade da eleição em si. Então é muito mais fácil você auferir, né, com um certo grau de precisão, uma eleição de segundo turno que só tem quantos candidatos? Dois, né? Do que uma de primeiro, do que uma de deputado, do que uma para senador, né? Por quê? Porque você tem um número muito maior, né? E quando você aumenta as variáveis, você vai aumentar as variáveis intervenientes, né? As famosas variáveis de confusão, né? Então, tanto em outros países como aqui no Brasil, pesquisas feitas 2 semanas antes, é 90% para cima de chance daquilo dali se realizar. Né?
Só um evento muito novo para mudar essas coisas, né? Aí vem uma outra coisa que a gente até viu, não foi? Você lembra daquela pesquisa que eu coloquei? Num dia de noite, estava vendo lá, darará. Aí no outro dia, a pesquisa tinha sumido do site. Vocês lembram desse dia? Pois é, eu comentei no. Foi uma coisa assim. Enfim, pesquisa falsa. Só o que tem. Né? Só o que tem. Principalmente hoje em dia. Sempre teve, né? Mas hoje em dia a comunicação que nós temos é muito rápida, né? É muito rápida. E assim, o cara cria um negócio, sei lá, em São Paulo, para chegar aqui, vamos botar 3 horas, 4 horas, né? Antigamente levava dias, semanas, talvez até nem chegasse, né? Talvez até nem chegasse. Mas hoje em dia é realmente muito rápido. Muito rápido. Então, como é que é feita uma pesquisa, né? Vem a questão da amostra, né? E essa amostra tem que ter um número limitado de pessoas, obviamente, né? Porque para você ter o universo, né, ou o parâmetro, né, que a gente também chama do ponto de vista estatístico parâmetro, né, seria a eleição em si. E não é factível você estar fazendo a eleição todo dia, né? Sai caro. Acho que custa aproximado uma eleição presidencial no Brasil hoje, parece que é na faixa dos 300 milhões. Coisa assim, um bocado de dinheiro, né? Um bocado de dinheiro porque muita gente está trabalhando de graça, né? Porque se fosse para receber, meu amigo que tem de mesário no meio do mundo aí. Já imaginou se a eleição do Brasil fosse como nos Estados Unidos, que era em dia de semana? Né? Que a pessoa tivesse que pagar. A última que teve nos Estados Unidos foi terça-feira, acho que tem uns 15 dias. Uns 15 dias, as midterms, como eles chamam. Enfim, então o custo seria com certeza bem maior. Né? Então são feitos esses critérios, né? Critérios de escolaridade, sexo, as variáveis que a gente já está cansado de conhecer, né? Escolaridade, sexo, região do país, né? Idade também é muito importante, né? Por quê? Porque a gente sabe que todos esses comportamentos as pessoas tendem a pensar, né, de uma maneira diferente a depender dessas variáveis de maneira associada, né? Foi? Foi? Sei. Exatamente. Exatamente. Vem dizendo isso aqui, né? Mais pra frente. Então são sorteados. Aí era pesquisa de quê? Governo Dilma. Era provavelmente nesse caso podia ser mais aberto. Mas é muito comum o próprio partido ter suas pesquisas, que chama pesquisa interna. Aí essas não pode ser divulgada não. Tem que ficar só dentro do partido mesmo. Provavelmente era de algum órgão mais idôneo. Porque pesquisa do partido ninguém acredita. Não tem pra onde não. Ninguém acredita mesmo. Então a amostra precisa corresponder ao universo dentro de alguns critérios. Darará. Aí são sorteadas as cidades, né? Sorteado e tem tudo a ver com aquela questão do aleatório, né? Aleatoriedade. A pessoa sai no meio da rua perguntando. É o jeito. Primeiro que topar, a pessoa dá graças a Deus. Ei, encontrei, vou trabalhar logo. Tava procurando, né? Passei o dia todo dia só desgraçado aqui. Vendo a hora ser assaltado nessa terra. Bicho. Enfim. No caso do Ibope, são consideráveis. O Ibope determina a área em que o entrevistador fará pesquisas onde chamados setores censitários, né, definidos pelo IBGE, né? Ou seja, mais ou menos uma região. Então, quando você falou isso, eu acho que tem muita é parecido com a metodologia do Ibope, né? Poderia ser que essa mulher trabalhasse por Ibope, né? Mas ela provavelmente não tinha nada identificando exatamente para não, primeiro, não inibir a pessoa, né? Primeiro, não inibir a pessoa, porque você imagina, apesar do tema ser nacional, né, as pessoas tendem a se inibir mais quando esse tipo de pergunta é mais local, né? Imagina aí uma pessoa entrando na sua casa dizendo assim: ah, o que é que você acha do governo de Rosalba? A pessoa se treme todinho, né? Por quê? Porque é mais próximo, é possível ter uma represária, né, nesse sentido, devido à proximidade. Quando é uma coisa mais nacional, as pessoas normalmente não têm esse medo, não. Mas também é possível, a gente nunca sabe.
A verdade é que informante, e vocês vão começar a lidar com informantes, tem os medos mais besta do mundo. Né? Eu mesmo já tive colegas professores aqui que disseram, me enrolaram, me enrolaram, me enrolaram, me enrolaram, até que finalmente teve coragem de dizer, oh, mas não gosto que gravem a minha voz, não sei o quê. Pô, besteira, né? O cara com 15, 20 anos dando aula de inglês, eu, mas não, mano, não quero ver sua qualidade não, tal, ninguém vai dizer pra ninguém. As pessoas têm medo. Né? Uma besteira, né? De qualidade de voz. Imagine uma opinião política. Né? Imagine uma opinião política. Então a gente tem que pensar nessas coisas também. Já o Datafolha, ó, o Datafolha usa esses pontos de fluxo. Vamos dizer que aqui em Mossoró fosse ali no Vucu-Vucu, ali na Praça da Convivência. Onde mais? Pontos de convivência. Pontos de fluxo, onde tem grande fluxo de pessoas. Shopping. Exatamente, mas aí você tem que ver que alguns pontos de fluxo são melhores que outros para pegar determinadas, seria mais ou menos células, né? Os cruzamentos das células, das qualidades, das variáveis que a pessoa deseja, né? Será que você vai encontrar alguém analfabeto lá no shopping? Vai dar trabalho. Então você tem que procurar um outro fluxo. Onde é que você vai procurar um analfabeto? Onde é que você vai procurar um analfabeto aqui em Mossoró? Um ponto de alto fluxo de analfabetos? Vucu-vucu, talvez no mercado, Cobal, ali, né? Então você tem que ter diversos pontos focais. Então são metodologias diferentes, né? E a pessoa vai fazer do mesmo jeito que fez lá, né? Vai sair perguntando: ei, você precisa de uma pessoa com 20 anos, aí com baixa escolaridade, que seja analfabeto. Aí sai mais ou menos procurando até encontrar. Muito interessante. Como é? Como é? Não, é demais também. Aí vem a pergunta, né? Você nunca foi entrevistado, né? Você nunca foi entrevistado? Lógico, meu amigo. Tem 200 milhões de pessoas, 210 milhões de pessoas quase o Brasil hoje, né? Então a chance de ser entrevistado é muito pequena. Só precisa de 2 mil. As maiores pesquisas nesse último ano tiveram até 8 mil para 9 mil. É muito pouca gente. Na prática é muito pouca gente. É a mesma coisa tirar uma seringuinha, tamanho de nada, né? Às vezes é só uma gotinha, né? E a gente consegue fazer um exame de sangue específico. Às vezes você precisa mais, obviamente. Né? Mas então essa é a explicação, muito, muito simples de entender e muito lógica. Né? Aí vem a diferença que muita gente confunde, entre pesquisa de opinião e enquete. O que é uma enquete? Uma enquete é aquele questionário lá que você bota e quem quiser vai lá e responde. Assim, você vai votar em quem para presidente? Aí bota numa página na internet, seja ela qualquer lugar, né? Seja num site grande, num blog. Enfim, não tem valor de nada, certo? Não tem absolutamente valor nenhum. Por quê? Porque vai estar associado às pessoas que foram votar, que se interessaram em votar naquilo dali. Não preencha esse requisito de quê? De você estar controlando as variáveis, né? Tentando replicar o que existe no Brasil. Né, a realidade brasileira. É, e veja que se você tentar replicar a realidade brasileira, sei lá, você quer fazer uma pesquisa de opinião para vender carro de luxo, você vai usar a mesma realidade do Brasil para fazer a sua pesquisa? Não. Porque carro é de luxo, meu amigo. Você vai ter que restringir, né, sei lá, vai colocar renda mínima de 200 mil reais por ano, não sei, vai ter que fazer alguma alteração, senão a pesquisa que você vai ter vai ser absolutamente inócua, não vai lhe ajudar em nada. Né? Sem falar que essas enquetes podem ser facilmente manipuladas, né? Você pode simplesmente ir lá e votar de novo. Votar de novo, votar de novo, votar de novo. Uma vez eu fiz isso, foi muito engraçado. Eu não tinha o que fazer de tarde, aí acho que foi na Globo News. Teve uma enquete lá, rapaz, vou votar. Eu entrei na internet, aí fui e votei. Aí eu disse, rapaz, será que pode votar de novo? Aí eu fui, votei, aceitou. Aí, rapaz, pruco, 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 96% a favor do negócio lá. E os comentaristas lá do dia, você conseguiu explicar. Foi muito engraçado. Esse mesmo programa ainda tem essas enquetes, né? Eu que não tenho tempo. De quê? É, você pode votar quantas vezes quiser, porque até porque para votar ali é pago, né? Acho que paga uma merrequinha, um real, um negócio assim. Então eles usam o dinheiro, aquele dinheiro ali pago, né? Não é coisa que dá não, cara.
Uma empresa grande como a Globo não dá murro em ponta de faca, não. Todo o dinheiro que eles gastam ali, eles recebem de volta só com essa taxazinha de telefone. Certo? Imagina a publicidade gerada, né? Aí é que rola grana mesmo. Cara, quando uma empresa grande, meu amigo, quando vai fazer um negócio, pode acreditar, ele sabe o que está fazendo. É a mesma coisa do banco. O meu primeiro emprego foi num banco. Aí o gerente tinha uma piada muito engraçada: o banco nunca perde. Nunca perde, não. Ele pode perder por uma pessoa aqui, mas na média ele está ganhando. Certo? Por quê? Porque existe estatística. Certo? Existe estatística. Existem coisas muito interessantes, cara. Tipo assim, uma empresa de carro descobre que tem um airbag mortal. Certo? O airbag ele pode explodir sem ser provocado, né? Isso aí, Maria, um negócio daquele ali vindo ao seu encontro sem ser intencional, ele pode ter um timing diferente, pode lhe matar, né? Você pode ver um troço lá, você não vê mais nada, né? Você pode morrer. Aí o cara vai: rapaz, em quantos carros será que isso vai acontecer nos próximos 10 anos? Aí o cara chega lá no numerozinho, vamos dizer 500 carros. Desses 500 carros, quais vão resultar em acidentes, simples? Primeiro, eu quero saber, para reparar esses acidentes simples. Então aí vamos dizer 400, né? Aí desses 500, quantos vão acontecer acidentes graves? Aí 100. Desses acidentes graves, quantas pessoas podem morrer? Aí vamos dizer 30, né? Aí dessas 30, quanto será que a gente teria que gastar de indenização para essas famílias? Aí vamos dizer 50 milhões, né? Aí pega esses 50 milhões e faz o quê? Quanto é que nós vamos ter que gastar para consertar todos esses 100 mil carros que a gente vendeu com esses negócios? Entenderam aí a lógica? A empresa grande pensa assim, velho. A empresa grande pensa assim. E a gente também pode pensar assim. Do ponto de vista financeiro é isso. Né? Do ponto de vista estritamente financeiro é isso. Tá nem aí se o que é que vai dar, não. Se o número for maior que o outro, ele vai ficar com a opção e acabou-se. Não tem pra onde. A não ser que exploda alguma zoada muito grande aí, né? E a empresa seja literalmente obrigada, né? Por questão de imagem, né? A fazer alguma interação. Mas é assim que é o mundo, meu amigo. E nós fazemos a mesma coisa a maioria das vezes. Né? Nós fazemos a mesma coisa a maioria das vezes. Será que nós teríamos um mercado público de celular roubado ali no Vucu? Porque, meu amigo, você entra ali, é moral, velho. Mas as pessoas compram. Né? As pessoas compram. Né? Droga faz mal. Existe toda uma violência terrível associada à droga. Né? Pessoas morrem loucamente por causa de sei lá, R$ 50, R$ 100. O cara não quer saber disso não, quer saber do prazerzinho dele ali de 10 minutos e o resto que se torne, meu amigo. Certo? Sou eu que se torno pra lá e nós pensamos assim. Certo? Então, antes da gente criticar, né, uma empresa grande ou mesmo governo, qualquer coisa. Certo? Se é grande, olha, tem estatístico no meio. Pode ter certeza. Então ele sempre vai tomar as decisões financeiras baseado, né, baseado nesse conhecimento. Mas enfim, continuando aqui no texto, né? Que candidatos devem ser incluídos nas pesquisas? Aí vem outras pegadinhas, né? Antes da eleição, né, você pode botar qualquer um, né? Só para ver. Você lembra que nesse ano teve Luciano Huck, né? Luciano Huck, Joaquim Barbosa, quem mais? Até Sérgio Moro botaram. Lembra, não? Até Sérgio Moro botaram. Quem mais? Eu não me lembro outras pessoas assim, não. Enfim. Mas depois do registro, não. Você é obrigado a usar determinados candidatos. E mesmo depois do registro, ainda pode gerar confusão, né? Porque Lula estava preso, mas ele tentou o registro, então aparecia nas pesquisas até mais ou menos metade do primeiro turno, você lembra? Mais ou menos. Então até nisso pode acontecer de você poder se candidatar sob júdice. Então você tem por obrigação aparecer nas pesquisas de opinião de voto. Só depois de ser indeferido isso daí, né, é que você tem que sair obrigatoriamente, né? Então é muito interessante. Tem as pesquisas também por telefone, né, que esse texto não menciona, mas também hoje em dia existe uma grande tendência de fazer pesquisa de telefone por motivos óbvios, né? Muito mais barato.
bem mais barato mesmo. Enfim, depois eu vou mandar esse texto para vocês, vocês leem com calma, vale a pena. Vou botar aqui. Vamos começar aqui a aula de hoje. Basicamente curtinho, né? Medidas de associação, né? Vamos falar aqui do basicamente do nosso amiguinho Q quadrado. Quando você já tem algum conhecimento disso, que na sua pesquisa de TCC já usou muito o Q quadrado, né? Mas enfim, então, para que serve o Q quadrado, né? Para ver essa questão das duas variáveis categóricas, está aparecendo aqui, tá aparecendo as duas variáveis categóricas, né? Registrar uma medida de efeito, que é o V de Kremer, relatar o resultado dessas análises, né? Acharam difícil a leitura desse capítulo? Acho que é muito tranquilo, né? Vocês percebam que o início, para entender a estatística, é que é meio complicado, porque é um pouco longe da nossa área, mas para entender depois a estatística em si é relativamente simples. Por quê? Porque basicamente tudo se restringe à questão do significativo e não significativo, né? E você saber ler mais ou menos como é que sai aqueles resultados, porque você não precisa daquele monte de número. Não precisa. Como? Achou melhor? Como assim? Não entendi. Ah, sim. Se você fizer o cálculo solto é válido. Por exemplo, eu estou gostando muito desse curso aqui, porque como eu disse para vocês, esse livro já tem 10 anos, né? Então já fui de pé a ponta nele umas duas ou três vezes. Mas eu nunca tinha feito os cálculos. Então quando você faz os cálculos, fica mais interessante, você aprofunda o seu conhecimento. Mas se você começa pelos cálculos e fica no cálculo pelo cálculo e não entende os porquês das coisas, não tem sentido. Não tem sentido. Mas a gente sabe que nas áreas de mais exatas, a galera foca muito no cálculo pelo cálculo. Você tem que saber os porquês. Exatamente. Quais são as implicações? Então, uma coisa que eu tive muito cuidado no desenvolver desse curso foi trazer para vocês muitas coisas interessantes envolvendo a estatística. A estatística perpassa tudo, cara. E se você usar ela na sua vida, você vai ter resultados muito melhores. O que você imaginar? Qualquer dia eu vou trazer porrinha aqui para a gente jogar e vocês verem como só fazer aquela médiazinha no instante é um tipo de estatística. Qual é a chance de você ganhar um título de capitalização? Tipo, 1 em 3 milhões. Que diabo é que você vai comprar um título de capitalização, mas não tem sentido. Foi. Você perdeu dinheiro, né? Você sabe. Mas enfim, é legal que a maioria das pessoas percebem isso no final, né? Só isso? Que é isso aqui? Não era pra ter mais, não? Tipo assim, não, você juntou 100 de R$ 50. Né? 100 de R$ 50. Aí vamos fazer a conta aí. Dá quanto? 150 reais, rapaz. De cabeça. 5 mil, rapaz. Tem que fazer as contas, velho. 5 contas. Aí você vai lá sacar e descobre que só tem 4.800 e pouco. Aí, pô, que coisa errada é essa? Mas o título de capitalização funciona assim. Então, você paga para concorrer a um prêmio que é tirado do lucro que a empresa tem em cima desse prêmio. É o melhor negócio do mundo, não é? É por isso que você não dá tempo nem de você entrar no banco, o gerente já está lhe oferecendo. Se corra boa, ele nunca lhe oferece. Pode ter certeza. Pode ter certeza. Se corra boa, você tem que ir atrás. Ele não oferece, não. De maneira geral, né? Alguma dúvida? Alguma dúvida? Alguma dúvida, Alexandre? Não? Então, vamos lá. Frequências, né? Então, o que é que são frequências? São dados categóricos, né? Então tem essa pesquisa aí do porquinho, né? Então são os caras, os criadores de porcos, tem a história da campanha lá, né? Tem a história da campanha, é pra quê mesmo? Não me lembro, os testes utilizados, enfim, para saber qual é a imagem que vão usar nessa campanha. Que eu não me lembro mais direito qual é o objetivo. Salve o quê? Ah, sim, pois é. Então qual é a imagem que nós vamos usar do porquinho? Vamos usar uma porquinha amamentando, um porquinho voador. Porquinho, e dois porquinhos. Não entendi por que esses dois porquinhos olhando de uma maneira estranha pra gente, né?
Mas enfim, aí a maioria das pessoas decidem o porquinho voador, né? Que eu também não entendi por que essa associação. Mas enfim, vocês percebam que na figura 1 nós temos quantas pessoas? 150, né? Aí na 2, 220, na 3, 60, o povo não gostou desse porquinho aí, não sei por quê. Figura 4, 114. Mas e aí? Beleza, a gente olha para os números e percebe o quê? A gente percebe que a maioria das pessoas preferiram a figura 2. Mas será que essa diferença é estatisticamente significativa? Né? Ela parece ser, mas certeza a gente só tem quando a gente faz o teste estatístico. Certo? Quando a gente faz o teste estatístico. Né? Então, ó, veja que essas contagens elas são frequências, né? Número de participantes classificados em determinada categoria. Né? Ou seja, esses são dados categóricos, né? Você faz parte de uma categoria ou de outra categoria ou de outra categoria. Esse o teste de Q quadrado ele não dá certo quando a gente está mexendo com dados intervalares ou gradientes, certo? Ele não dá certo nesse sentido. Então a gente tem que ter que tomar cuidado, né? Veja que em língua, né? Nós de fonética a gente pode classificar, como por exemplo, o ED tem três pronúncias, né? Então é um teste que você pode usar muito, né? Pode ser que, não, enfim, pode ter três realizações, né? Pode ser the, the ou id, né? Então é a cara do seu projeto, o teste Q quadrado. O de antes também dá certo para usar, né? Tipo silábico é uma categoria, né? Apêndice se existe ou não, apêndice, né? Então esse tipo de dado se presta muito, né? É um teste muito importante para a gente. Não que dados gradientes também não sejam, né? Mas pode classificar bastante. Atividade 8.1. É um teste de associação para relacionamento entre duas ou mais variáveis. O delineamento é de medidas repetidas entre participantes ou correlacional. Resposta, César. É não. É um tipo de correlação. É um tipo de correlação. É uma correlação, é um teste de associação. O nome já está dizendo tudo. Ah, deixa eu ver aqui os votos. Medidas de associação. Medidas de associação. Aqui no próprio texto vem dizendo. É só você ler com calma que dá para entender. Qual é a página mesmo? Estou acompanhando aqui. Que eu gosto porque eu coloquei tudo riscado, enfim, né? Não, o seu é todo bagunçado. Tem muita coisa diferente. É, exato. Qual é a página antes? 269. Catiane usou muito também, né? Você viu lá que ela tem muito Q quadrado, né? Os dados de Catiane, 269. Então, ó, por quê? Porque medidas de associação, na verdade, é um teste de correlação entre as variáveis. Né? Só que é um teste de correlação diferente daquele primeiro teste lá que a gente fez, né? Que era o R de Pearson. Sim, mas o que é que você entende por delineamento? Não, não só. Né? Não só. O delineamento também pode ser considerado o desenho da pesquisa. Certo? E o delineamento pode ser realmente entre e dentro participantes, mas nesse caso do Q quadrado, a gente não precisa pensar desse jeito. Por quê? Porque cada uma das pessoas, ó, só está numa condição. Certo? Então você vai associar os valores de cada pessoa a cada condição. Aí quando você faz os cálculos, você começa a entender melhor. Os cálculos são relativamente simples para o Q quadrado. É, mostra, e dá para entender relativamente fácil. Né? Aí você consegue ver a associação do número, a diferença, né, entre as medidas esperadas, né, e as medidas que foram realmente aferidas, né, no teste ou na pesquisa, né? E a partir daí você compara as diferenças e vai somando para chegar no Q quadrado e depois você tem o Q quadrado, você tem a probabilidade associada de tirar esse Q quadrado caso a hipótese nula seja verdadeira, né? Tem que decorar isso, Camilo. Né? Que é difícil de decorar. Chega
Chega, eu cansei na hora de falar aqui. Mas enfim, a atividade 8.1 é a C. Ok? Então, ó, variável Q quadrado, a gente chama de Q quadrado, esse X doido aí, né? Que é a letra, né? Grega, se não falha a memória. Né? E o doisinho aí em cima, quadrado. Em inglês é chi-square. Chi-square. É. Então, ó, o que é que esse teste nos permite fazer, né? Nós vamos ver comparar um conjunto de frequências observadas, né, e saber se ele difere significativamente, né, das frequências esperadas. Esperadas em que caso? Esperadas ao acaso, né? Se elas forem diferentes do acaso, então a gente vai considerar que é baixa a probabilidade dos resultados serem decorrentes do erro amostral, caso a hipótese nula seja verdadeira. Você precisa escrever isso sempre? Não, né? Porque fica implícito que quem está lendo vai entender isso. Então, por isso que é tão importante a gente entender, né? Ter essa consciência. As frequências são as que encontraríamos caso a hipótese nula seja verdadeira. Podemos comparar as frequências observadas com qualquer conjunto de frequências. Verificaremos então quão boa é a aderência, né? A aderência entre elas. Ou a associação, você pode levar essa palavra aderência como associação entre elas, né? Então você sempre vai ter as frequências observadas e as frequências esperadas, né? Como é que você chega nas frequências esperadas? Vocês entenderam essa parte aí? Soma todas as observadas, né? E divide pelas categorias, que podem ser, nesse caso aqui, são quatro, né? História de chocolate. Também era 4 a história da porquinha, a história do gato já são 5, né? A brincadeira aí do gato. Então o que é que você faz? Não, se for ao acaso, se as escolhas forem ao acaso, a gente vai esperar o quê? A gente somaria todos os dados observados, dividiria e chegaria na média. Se fosse ao acaso, a gente teria mais ou menos, né? A gente sabe que sempre vai ter variação, não é isso? A gente sempre vai ter variação e a gente sempre vai associar essa variação um pouquinho a mais, um pouquinho para menos. A gente não vai dizer que isso aí vai ser uma diferença estatisticamente significativa, né? Por quê? Porque variação é esperado, né? Tudo que é humano tem variação. E existe a variação intrínseca até no jeito de você medir as coisas, né? Então, até para medição você tem variação de medição, né? Enfim, aí tem uma tabelinha aí 8.3, né? Tem 8.2 antes, né? Mas aí é 8.3 eu preferi colocar, porque você vai ter já as frequências observadas e as frequências esperadas, né? Então você soma 20 mais 60, né? Vai dar 80 mais 10, vai dar mais 20, vai dar. Tem que ir fazendo as coisas de. Tem que ir fazendo as coisas, tem que. Tirando a rust, né? Tirando a ferrugem do cérebro, né? A gente começa a pensar em número, começa a desenrolar. Enfim, você tem aí 110, não é isso? Você tem aí 110 dividido por 4. Então você vai ter as frequências esperadas, vai ser 27,5, né? Sem problema nenhum, né? Vamos lá, atividade ponto 2. O que é que tem de errado aí? Né? Número de participantes. Demorou para chegar nessa resposta? Foi rápido, né? Tá pronto. Ele podia ter colocado uns númerozinhos mais estranhos, né? Mas do jeito que tá aí, tá fácil de somar. Então, né? 50 mais 25, 75 mais 15, 90 mais 10, 100 mais 10, 110. Mas aí na hora que diz 100 pessoas, né? E o gato mais bonito foi o primeiro, né? Eu achei gato preto, parecido com Felix the Cat. Enfim, número cega muita gente, né? Principalmente quando a gente tem uma tabela bem grande assim do Excel, cheio de número para cima e para baixo. Então a gente confunde, erra, faz o diabo a quatro, troca tudo, às vezes digita errado, é uma tristeza. É por isso que é tão importante a gente ter aqueles parâmetrozinhos, tipo box plot, intervalo de confiança, o histograma, aquele diagrama de Kao e folhas, né? Para que a gente perceber quando tem um número assim muito estranho, né? Se tem um número muito estranho, você tem por obrigação ir lá e tentar ver o que é que foi que houve ali. Pode ser um número legítimo, pode ser o cara que estava meio doido naquele dia e fez aquele número, né? Mas frequentemente é um erro.
um erro qualquer de digitação, de, enfim, de medição, né? Tá chovendo? É. Como descobrir se frequências observadas e esperadas são similares? Então você tem aqueles valores ali, né? 20, 60, 10, 20, total 110. As esperadas vão ser 27,5 nas quatro condições da história do chocolate, né? Qual é o chocolate preferido de vocês? Ninguém gosta não de chocolate? Qual? Como é, não? Sneakers? Garoto. Sneakers é bom. Engorda que é uma beleza, isso é fato. César. Gosta não de chocolate? Maria, isso é doente. Como é que você é gordo? Me explica aí. Eu fico como um bocado, né? Porque não gosto de chocolate, você é gordinho. Enfim. Eu gosto também muito de sneakers. Mas eu gosto mesmo do Toblerone, né, Maria? É uma desgraça. Toblerone, é bom demais. Chocolate suíço, muito bom, mas é caro. É, mas é bom também. Você come, se anima. Enfim, continuando aqui, então como é que a gente faz? Você tem aí as frequências observadas e vai diminuir, né, pelas esperadas, né? Então você vai ter aí nesse primeiro caso, né? Você tem o 27,5, né? A esperada, aí você vai diminui, vai ter, a diferença vai ser quanto? 7,5, né? Então, nesse caso aí, não tem muita diferença se é positivo e negativo, não, porque depois você vai levar o quadrado mesmo, aí tanto faz, né? Quando você leva o quadrado, essa história de positivo e negativo morre, ok? Mas enfim, a diferença no primeiro caso é 7,5, no segundo caso é quanto? 32,5. Olha só a diferença como é grande nesse caso aí, né? Aí depois vai ter 17,5, que é uma diferença bastante grande também, né, comparado com os outros. E outra vai ser 7,5, né? Aí o segundo passo é o quê? Você vai fazer elevar a diferença, essas diferenças aí ao quadrado. É onde morre essa questão do positivo ou negativo, né? Que quando você eleva um número negativo por ele mesmo, né, ao quadrado, aí positivo, positivo, dá o quê? Positivo, positivo, negativo, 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 dá positivo. Aplicando isso para a língua. Não sei não. Não sei não. Não sei não. Não vi ninguém. Não dormi nada. Tá certo ou tá errado? O que é que vocês acham? Rapaz, o negócio tá me matando aqui, velho. Eu tô ferrado agora. Vou deixar isso aqui. Será que grava? Não vi, não. Não sei de nada. Não vi ninguém. Não dormi nada. O que é que vocês acham? Uma pergunta de gramática. No inglês, isso é possível? Don't know. Não, mas aí é saber, né? Aí é o verbo. I don't know. Eu posso dizer em inglês, I don't know nothing. I know nothing. É. Vamos lá, pergunta de inglês, gente. Todo mundo aqui de inglês. I know nothing. Você tem que dizer, I don't know anything. No inglês, é gramaticalmente incorreto. Duas negativas. Gramaticalmente. No português, não. É aceitável. É gramática padrão. Isso é uma prova que as línguas humanas não são lógicas. Porque pela lógica, negativo com negativo dá positivo. Ok? Então, continuando aqui. Número 3. Depois que você tem esse número aí elevado ao quadrado, né? Aí você vai e divide, né? Vai fazer essa divisão pelo número, né? Do elevado ao quadrado, da diferença elevada ao quadrado, né? Pelo número esperado.
que nesse caso aqui é 27,5, né? Então você divide 56,25 por 27,5, 1056 por 27,5, 306, 56 por 27. Então você vai chegar nesses valores aqui: 205, 38, 41, 11, 40, 11, 14, 2,07. Né? Veja como é fácil fazer isso aqui. Quando eu disse que eu estava fazendo as coisas na mão, eu estou fazendo na verdade usando Excel, né? Não precisa fazer na mão. Se fazer na mão. Então, como é que você chega? Você vai e soma tudo, né? Todas essas diferenças aqui, né? Ou melhor, todos esses valores aqui, 2, 38, 11 e 2 de novo, vai ter esse total de 53,65, que esse vai ser o seu valor de quadrado, né? Você pode arredondar, obviamente, né? 56,7. É. 56,7. Aí você vai, uma vez que você tem o valor de quadrado, você vai na tabela daquelas lá, né? E chega a probabilidade associada você tirar um valor de Q² de 56, 53,7, que é bem pequenininho, menor do que uma vez em mil. Aí como é que a gente vai escrever esse uma vez em mil? P menor que 0,001, né? P menor que 0,001, exatamente. Então, vamos lá. 8,22, né? Então, se a gente pegar esses dados aqui, ó, os dados do chocolate, né? E for rodar um Q quadrado, né, de uma variável, né? Então, você vai ter o quê? Você vai ter a primeira saída que você tem é exatamente uma tabela parecida com aquela que a gente teve aqui, ó. Só que ela vai estar numa ordem diferente, né? Então, você vai ter o observado aqui. O N observado, que é 20, 60, 20 é o chocolate 1, a gente não sabe qual é, né? Ele não disse. O 2 vai ser 60, o 3 vai ser 10, o total vai ser 110 e o esperado está aqui, né? 27,5. E aí aquela contazinha lá dos resíduos, né? Residuals. Menos 7,5, 32,5. Lembrando, em inglês é sempre ponto, né? Em português é sempre vírgula. Então, continuando aqui, a segunda saída, né? Aí você já vai ter o teste estatístico propriamente dito. Já vai ter o teste estatístico propriamente dito. E o que é que a gente vai ter nesse teste estatístico? A gente vai ter o valor de Q quadrado, né? Veja como é fácil. Essa daí dá para fazer na mão, né? Bem facinho. Esse é um dos poucos testes estatísticos. Também depende do número de variáveis que você tiver, né? Se for muitas, aí fica complicado. Fica mais trabalhoso, mas também a fórmula é simples, como vocês viram. Então você tem aí o valor de Q quadrado, os DF, o que é DF mesmo? Quem é que se lembra? Grau de liberdade. Em inglês é Degrees of Freedom. Em português é GL, né? Graus de liberdade. Nesse caso aí vai ser 3. E aí você vai ter a significância, né? Assintótica. Asymptotic significance. Que aí nesse caso aí vai ser ponto 0,000000. 4 zeros. Se a gente for escrever isso aí, a gente vai escrever como? A gente vai colocar P menor que 0,0001. No último zero. Veja que o SPSS, você configura ele para dar quantos algarismos você quiser depois da vírgula. Se você quiser colocar 100 aí, você bota. Ele sai. Mas aí não tem sentido a gente ter esse nível de precisão. Probabilidade associada pequena demais. Normalmente a gente tem 3 zeros. Esse resultado aí é um dos pouquíssimos nesse livro inteiro, né, que tem 4 zeros. Acho que só tem esse mais uns 2 ou 3. Acho que no dia lá que o cara tava fazendo esses exercícios, né, eu acho que ele configurou diferente por alguma maneira. Aí copiou e colou, não, nem atentou para isso. Mas enfim, normalmente de fábrica vem 3 zeros depois da vírgula. Enfim, veja como é simples, né? Você colocou esses dados lá no SPSS, rodou esse teste, sai esses dois quadradinhos aqui. Esse primeiro basicamente não serve para muita coisa, né? Mas o teste estatístico está realmente aqui, né? Uma vez que você conclui que a diferença é significativa, como é que você vai escrever? Aí vem uma outra dificuldade que normalmente não se ensina nos cursos de exato, né? Porque o povo escreve ruim, fazer tem, né? Se na área de letras escreve ruim, meu amigo, nas de exato é um desastre. É o desastre de fazer pé. Mas enfim. Então, ó, como é que a gente vai reportar isso?
O valor de chi quadrado de 5,3, com aí vai ter que dizer os graus de liberdade, né? São coisas essenciais. Você tem que dizer o valor do teste, né? E também a questão dos graus de liberdade. E você também tem que dizer o valor do P, não é isso? Que é a probabilidade associada. Se você quiser colocar, só escrever isso, certo? Sem escrever isso num parágrafo, só escrever isso ao lado de uma tabela, por exemplo, ó, você podia fazer isso aqui, certo? Você podia escrever aqui embaixo. Chi quadrado, aí abre aspas, 3. Era bom escrever, né? Vai, Valissa, escrever para mim. Ou será que eu consigo escrever aqui? Acho que eu consigo. Peraí. Porque senão o Miriam não vai ver, né? Então você tem esse negócio aqui, né? Aí vamos. Seria texto, é? Sei lá. Seria caixa de texto. Então você poderia colocar aqui, aí você fazia o quê, ó? Você poderia colocar x2, que agora eu não vou saber como é que vai colocar para cima, mas que a gente sabe como é, né? O xzinho diferente. Aí são quantos graus de liberdade aqui? 3. Aí igual 53,7, não é isso? 53,7. Aí ponto e vírgula P menor que 0,0001. Você não precisa dizer textualmente, né? Você pode colocar isso ao lado da sua tabela, né? Ou então, melhor ainda, você faz um gráfico disso aqui. É muito mais visual. As pessoas entendem muito melhor por gráfico, principalmente da nossa área, né? Você vê um pitocão desse tamanho, outro desse tamanho, ah, isso aqui deve ser diferente. Então começa a fazer mais sentido, né? E deixa que você coloque esses dados aqui também no seu gráfico, que é fácil fazer. O Excel faz, que é uma beleza, né? Enfim, vamos chegando aqui. Já está na unidade, capítulo 5, slide 7. Você deve sempre reportar esses dados, né? E sempre colocando a probabilidade exata do P associado a qualquer estatística teste que você esteja fazendo. Vocês percebem que no texto, né, em diversos momentos, o autor vai e diz assim: ah, não, nesse texto aqui, naquele texto de exemplos, né, que em diversos momentos ele coloca, o autor só colocou se era significativo ou não significativo, não coloca qual é o valor da probabilidade associada, né? E a gente deve sempre fazer isso, a gente sempre deve colocar o valor do P, né? Então, enfim, aí vem o desenrolar da coisa, né? Isso significa que, se a hipótese nula é verdadeira, tal valor raramente vai ocorrer, cerca de uma vez em 10 mil, né? Dessa forma, nós podemos aceitar que existe uma diferença significativa. Isso aí é um termo muito importante, ó, diferença significativa. E qual é o contrário do termo diferença significativa? Diferença não significativa. É provável que você passe a sua vida todinha analisando dados e jamais encontre nenhuma diferença entre duas variáveis. Por quê? Porque a diferença é intrínseca, né? O jeito que você medir já vai causar uma diferença, né? Então você sempre vai ter diferença. É uma coisa que você tem que ter na sua cabeça. Então é por isso que muitas vezes na nossa área, o que é que acontece? Você tem uma pesquisa, aí, sei lá, tipo uma diferença de 17 para 15 para alguma coisa, sei lá o que for. 17 pessoas tendem a uma coisa, 15 pessoas tendem a outra coisa, né? A diferença vai provavelmente ser não significativa. Muito provavelmente ser não significativa. Mas aí as pessoas acabam confundindo o quê? Não, a maioria das pessoas tendem a fazer. Beleza, a maioria realmente tende. Só que uma pesquisa científica não é eleição, não, meu amigo. A eleição ganha com quanto? 50% mais um, né? Mas a pesquisa científica não é assim. É esperado que tenha diferenças entre as condições, né? Especificamente entre as variáveis, né? As variáveis de controle. É esperado. O que nós temos que ver e o que a estatística inferencial nos permite é saber qual é a probabilidade daquela diferença ali, né, ser decorrente do erro amostral, caso a hipótese nula seja verdadeira, né? Ou seja, nós estamos tentando, com a nossa amostrazinha pequenininha ali, expandir os nossos resultados para o universo, né? Para o universo. Então nós temos que saber o que é que nós estamos fazendo para, a partir daí,
poder fazer uma análise, né, que faça sentido dos nossos dados, né? Então, ó, podemos aceitar que existe, né, uma diferença significativa entre as observadas e concluir que as marcas de chocolate não apresentam o mesmo grau de preferência. Só olhando esses dados aqui, a gente pode dizer isso? Nesse caso aqui, mais ou menos, né? Com algum grau de certeza, né? Porque a diferença é grande, né? É 20, 20, 10 e a outra tem 60, né? Então é mais que o dobro, né? Todas as outras juntas. Então, se você entende um pouco de estatística e você vê uma diferença dessa, assim, rapaz, isso provavelmente vai dar uma diferença estatística significativa. Mas para ter certeza, só fazendo o teste. Certo? Vocês estão entrando no mundo acadêmico agora e vai acontecer na vida de vocês o seguinte, ó. Você passa um ano da sua vida fazendo artigo legal, você passa 2 anos da sua vida fazendo mestrado, você passa 4 anos da sua vida fazendo um doutorado. Aí chega uma pessoa que não sabe de nada, né? Ou então que acha que sabe aquela área ali. Aí vê, ah, o que é que você estudou em tal coisa? Não, eu estudei. Aí você troca em miúdos 4 anos da sua vida, né? Não, eu estudei tal coisa, deu assim, deu resultado tal. Aí a pessoa vai dizer assim: ah, mas é óbvio. Como assim, cara pálida? Vai lá analisar 5 mil dados, vai lá dar 4 anos da sua vida para fazer um negócio desse. Não é óbvio, né? Não é óbvio, não tem condição de ser óbvio. É óbvio depois, você acha isso, mas baseado em quê? Certo? É uma hipótese, exato. É uma hipótese. A hipótese, ela só é confirmada ou refutada quando? Pergunta. A entonação final ficou ruim. Quando é que uma hipótese é confirmada ou refutada? Na conclusão de um estudo científico. Primeiro você tem que fazer um estudo científico. Né? Se você acha que aquilo dali é aquilo dali porque você acha que é, quer dizer nada, velho. Quer dizer absolutamente nada. Nada, nada. Hein? Como foi? O que é que tem? Isso aí o quê? Explique, contextualize. É isso porque eu acho que é. Filosofia é assim. Filosofia é assim. Né? Então, cara, como é que você vai refutar um filósofo? Não tem como não. Vai na fé, velho. É igualzinho conhecimento religioso. Você vai na fé. Né? Você vai na fé. Isso aqui não é assim. Vocês estão vendo, né? Tem as probabilidades associadas. Pode estar errado? Pode. Pode. Sempre pode estar errado. O P jamais vai ser igual a zero. Jamais. Certo? Jamais. Pode estar errado? Pode. Você tem que ter consciência disso na sua vida. Né? Você está tomando sua decisão, qualquer que seja, né? Mas você pode estar errado. Você pode quebrar a cara, velho. E qual é a atitude inteligente, tendo em vista esse fato? É um fato. É um fato, você pode estar errado. O que é que você vai fazer? É, assumir que errou é inteligente, é melhor do que mentir para si mesmo. Ou, mentir para os outros é normal, agora mentir para si mesmo é triste. É, ou ter um plano B, né? Ó, se isso aqui não der certo, tem outra coisa. Entendeu? Então você vai vendo as maneiras de lidar com esse fato. Ok? Então veja como isso aqui tem implicações para a vida da gente, velho. É muito interessante isso. Enfim. A tabela a seguir mostra que. Um negócio da tabela, né? Eu não gosto de fazer assim, não. Primeiro eu apresento os dados de forma gráfica, né? Vocês vão aprendendo isso. Primeiro eu apresento os dados de forma gráfica e faço uma análise meio no olhômetro. Ó, parece, né? O dado, os dados brutos, né, indicam que. É, aí você pode colocar aqueles média, valores de média, mediana, né, desvio padrão, intervalo. Melhor, nós não vamos usar mediana, vamos usar intervalo de confiança. É. Aí você, pelos dados assim, que isso aí é o quê? Estatística descritiva. Né? Então você analisa esse conjunto de dados a partir da estatística descritiva. E a partir dessa estatística descritiva, você diz, ó, isso aqui parece que as pessoas tendem a isso aqui, vamos fazer agora análise estatística inferencial. Aí você escreve um parágrafo mais ou menos parecido com isso aqui. Então conclui-se que é baixa, né, que existe uma diferença significativa ou que não existe, né? A partir desse parágrafo aqui, o que é que você vai fazer?
Você vai analisar esse seu resultado com o quê? Morreu? Já vai para o próximo? Ou você faz alguma coisa antes de ir para o próximo? Depois de analisar esses dados aqui de chocolate, certo? Vamos supor que depois você tivesse que analisar dados de sorvete. Você fez essa análise aqui estatística. Você já está autorizado aí para analisar os dados de sorvete? Ou você. Sim, você já descreveu, né? Esse é o parágrafo descrevendo o chocolate, né? Só que uma vez que você tem esses dados aqui, o que é que você deve obrigatoriamente fazer no texto científico? Comparar os seus resultados com os resultados da literatura. Você não pode partir para a próxima variável ou para a próxima análise. Você tem que comparar, né, o que é que aqui dali, quais são as semelhanças ou diferenças, né, dos seus dados com a literatura. É isso que. Essa é uma das coisas mais difíceis do trabalho científico, é fazer o seu texto conversar com outros autores. Tá? Fazer o seu texto conversar com os autores. É assim que a ciência vai evoluindo. Você vai. Vocês com certeza já escutaram a clássica frase, né? Cheguei, eu vi mais longe porque eu me apoiei nos ombros de gigantes, né? É assim que a ciência vai evoluindo, né? Pegando conhecimento prévio. E outra pessoa vai analisando outra coisa, outra coisa, outra coisa, outra coisa, até fazer grandes descobertas, né? Então, continuando aqui. O teste de aderência, né, é conhecido também como A, B, C ou D. Nenhuma alternativa. Não, a D tem a nenhuma alternativa, né? Mas aí tem o Q quadrado RC. Então, Q quadrado de uma variável, Q quadrado de 2, 2. Tem que senhorizá-la, chão. Tem que senhorizar, chão. Vocês têm uns livros, né? Estão colando aí. É o Q quadrado de uma variável. É, porque nesse caso aqui é só uma variável. Você percebe qual é a variável que está sendo analisada? Tipo de chocolate. Aí a gente podia colocar uma outra variável aí, chocolate com sorvete, né? Exatamente. Poderia analisar outras coisas. Então, ó, outra situação que nós temos. Ah, que droga. Né? Outra situação que nós temos é a seguinte, essa é descrita na 8.23, né? Comparação de frequências observadas com qualquer conjunto de frequências esperadas, né? É, o exemplo que o livro dá aí é a questão do canhoto e destro. Nós sabemos o quê? Qual é a realidade na população em geral, né? É que as pessoas têm muito mais pessoas destras, né, do que canhotas. E tem também os ambidestros, né, que funcionam com. Mas eles são minoria enorme. Uma minoria enorme é estranha, né? Eles são a extrema minoria. Né? Alguém é canhoto aqui? Não. Então, o percentual é mais ou menos 10%. Só tem uma? Era para ter mais, né? Duas? Ah, entendi. Você vê, hoje em dia as pessoas pensam nos canhotos, né? Que é relevante. Né? Que é relevante. Mas aí o que é que acontece? Quando, do ponto de vista mercadológico, muitas vezes quando você precisa de alguma coisa para canhoto, especificamente, é mais caro. Isso é sacanagem da indústria? Não, é porque vai ter que ter um outro molde, vai ter que ter uma outra situação completamente diferente, né? Para produzir aquele bem. Né? Vocês conhecem alguma coisa que seja só para destro, só para canhoto? Notebook? Não, acho que não. Às vezes ele puxa mais para um lado ou para o outro, né? É? Não, acho que não. Nunca ouvi falar de notebook para canhoto. Estranho. É. Na guitarra, muita gente toca invertido e troca as cordas. É, ou no violão. Troca as cordas dele, é. Tem gente que não toca, exatamente. Então, é uma questão. Ixi, tem que segurar esse negócio, né? Então tem muita coisa que pode acontecer. Então o que é que acontece? Se você tiver um desses estudos, né?
Algumas vezes queremos pesquisador frequência esperada. Então você espera que a diferença entre dash e canhoto aqui, né, tenha frequência diferente. Então, por exemplo, vamos imaginar que na pesquisa do Alexandre tenha, sei lá, tenha 500 dados de AD. Desses 500 dados de AD, 300 são de AD, de pronúncia de AD, ed, né? Aí 100 seja t e 100 seja d. Você pode fazer um Q quadrado normal? Não. Por quê? Porque o próprio desenho da sua pesquisa já colocou um teto máximo. Percebe? Já colocou um teto máximo nos seus dados. Então você tem que fazer esse averaging aqui, né? Você tem que informar ao programa, né, que o número esperado não vai ser atingido de que maneira? Que é o normal do Q quadrado. Você soma e divide. Então você tem que informar o programa que determinadas categorias vão ter um número esperado diferente dessa fórmula normal, que é calculada a frequência esperada de cada célula do Q quadrado. É muito fácil de fazer. Por que é confuso? É, tem que configurar, é uma questão prática aqui, tanto que eu nem entro aqui. É só ir seguindo. Vai seguindo, não tem bicho não. Depois vai ter uma atividade para vocês, né? Falar nisso, Dona Camila, seu César entregou o seminário. Muito bonito. Dona Camila entregou o seminário. Sim, você mandou? Não me lembro. Mas ainda vou ver isso com calma. É isso aí? Ah, dessa daqui. Ah, porcaria. Beleza. Não, estou falando do exercício final, né? Do seminário, que foram aqueles, que era mais a organização dos dados, né? Mas enfim, então vamos ver aqui o exemplo. É, foi por e-mail. Decidimos verificar a existência de uma maior prevalência de canhotas entre as mulheres com síndrome do intestino irritável. Estou começando a achar que eu estou com isso. Do que entre as que apresentam um DI, né? Que é outra condição lá. Um questionário foi respondido por 317 mulheres, né? Verificou-se que 268 eram destras e 49 canhotas. Como esperamos que 90% das mulheres sejam destras, e onde é que você vai conseguir essa informação? Pesquisas passadas. Ou então, no desenho da sua pesquisa, né? A gente não vai testar ninguém, nenhuma habilidade linguística com a condição dessa. Mas se você sabe que numa condição da sua pesquisa você tem 100, na outra condição você tem 200, você tem que informar ao programa, né, quais são os números esperados dessas condições, porque senão o programa vai somar 200 com 100 e vai dar quanto? Vai dar 300, vai dividir por 2 e a média esperada em cada condição vai ser 150. Aí você vai e coloca seus dados lá, não vai servir para nada, percebe? Porque aí você não informou ao programa o que é que ele devia fazer. Né? Mesma coisa aqui. Se você sabe que as mulheres destras devem obrigatoriamente ter um número muito maior, se você não informar o programa que essa diferença existe, ele vai olhar aqui e vai dizer: "Ih, tem uma diferença assim". Mas aí essa diferença, por acaso, né, é refletida aqui também, né? Mas aí é por acaso. Veja que você não testou a sua hipótese de pesquisa, se você não informar essa diferença entre os números. Tá? Então, só continuando aqui, 90% sejam destras, então 90% de 317 vai dar quanto? Dá 285, né? 0,3. E aí das canhotas, 10% de 317 vai dar 31,7. E veja que aqui tem um errinho, né? Porque está 317 igual 285, vocês corrigem de vocês. Tem um errinho aqui. Então você chega aqui, ó, número observado de canhotas e destras, 268, 49. Aí as esperadas aqui, ó, 285. Aí, ó, aqui a gente já começa a ver que esperava mais, né? Aí aqui, qual é o número aqui de... Ih, tá invertido isso aqui, né? Agora que eu percebi, ó. Corrija aí. Tá invertido isso aqui. Veja de vocês, tá certo? Canhotas não, é para ser destras. Mesmo jeito, pode estar errado, corrija aí. Dois erros, olha.
Isso aqui é para ser menos, certo? Menos. Tá certo? Aí aqui é para ser destro e do outro canhoto. É só inverter. Tô muito errinho, né? Mas enfim, me perdoa. Corrigir aí? Então só em observar a tabela, ó, do Q quadrado, né? Só em observar a tabela do Q quadrado, a tabela de contingência que a gente chama também, né? É, você já vê o quê? Que o número esperado das destras é menor do que o observado. Né? Ou não, desculpa, o contrário. O número esperado, né, das destras é maior do que o observado, né? E no caso das canhotas, né, o número esperado, né, é menor do que o número observado. Então você já percebe que tem alguma coisa errada aí, né? Por quê? Porque a gente sabe que o Q quadrado ele é feito exatamente fazendo essa medição das diferenças, né, entre as condições, né? Enfim, então você vem aqui faz o teste, organiza lá no SPSS, que é fácil, como vocês verem aqui, o livro dá passo a passo, né? Bem certinho. Então você tem aqui o número observado, N, né? 268 para as destras, né? E 49 para as canhotas, e o total vai dar 317. E esse aqui, o número esperado, aí esse aqui é que você precisa informar o programa, né? Que também não é nada demais. Vai lá na opçãozinha, informa, e isso você que tem que saber, né? Aí você vai ter os residuais, né? De menos 17,3 e 17,3. Exatamente a mesma coisa, né? Por coincidência. Só que um positivo e outro negativo. Que no fundo, no fundo não faz diferença nenhuma. Por quê? Porque esses valores aqui vão ser elevados ao quadrado. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que o teste de Q quadrado ele sempre vai retornar um valor positivo. Vocês lembram que na aula passada a Camila não pôde vir, não? Mas a gente viu que o teste T ele pode ser positivo ou negativo, né? O valor do teste T pode ser positivo ou negativo. Do Q quadrado não, sempre vai ser positivo. E no fundo, o valor do teste T ser positivo ou negativo não faz diferença nenhuma, porque é só questão de organização, qual foi a variável que veio primeiro. É. Ok? Vamos lá. Então a gente tem aí a primeira tabela de contingência com o número observado e o número esperado, né? Os residuais, né? Aqui nessa primeira tabelinha. Depois você tem os testes da estatística especificamente, né? Aí você vai ter a primeira coisa é o quê? É o valor do Q quadrado. 10,490, que é um Q quadrado alto, né? Aí qual é o grau de liberdade? 1, né? E qual é a significância? Zero. Como é que a gente escreve? P igual. Nesse caso aqui, ok? P igual. Então vamos escrever aqui, ó. Exatamente, exatamente. Homem, número é uma tristeza. A gente se enrola, se embanana. Então, ó, aqui seria o quê? Q quadrado, que é para ser elevado ao quadrado, né? Tá feio aqui, porque não vou perder meu tempo fazendo, procurando como é. Então, ó, P elevado ao quadrado, Q quadrado é igual a 10,49. Aí fechou aqui. Eba, errei tudo aqui. O que é que está errado aqui? Grau de liberdade é 1, exatamente. Errei aqui, ó. Aí, igual. Aí vem o valor da estatística teste, que vai ser 10,49. Ponto e vírgula. Aí, P igual 0,001. Por que que esse P igual a 0,001 seria menor que se fosse uma fileira de zero, de três zero aí? Mas como não é, né? Mas como não é, então a gente não faz assim. Ok? Então, isso aí é uma estatística significativa ou não significativa? Uma associação entre as variáveis significativas ou não? Significativa. Bastante significativo, né? Uma vez em mil, né? Uma vez em mil. Muito bem, então isso aqui a gente termina a parte do Q² de uma variável. E a gente vai para o teste de independência, né?
Phi quadrado 2,2 também é chamado. Naquele momento ali, o que é que a gente tinha? A gente só tinha uma variável, né? Era um chocolate, né? Ou melhor, tipos de chocolate, né? Qual era o outro mesmo? Gatos, porcos, né? Porquinhos e coisas do tipo. Enfim, é um zoológico. Nesse caso aqui, você pode ter mais, né? Você, no caso, 2 por 2, né? Então você pode ter duas variáveis. Então, o exemplo que o texto dá está muito associado com fumar e beber. Duas coisas que fazem bem danado. Mas que a gringalhada adora fazer. Bando de cachaceiro e fumante. Né? Enfim. Então, será que existe um relacionamento entre quem fuma e quem bebe? O que é que vocês acham? Será que tem só quem fume e não beba? Será que tem só quem beba e não fume? Tem também. Então como é que a gente vai. Sim? Que só fuma e não bebe? É mesmo? E você, faz o quê? Não se aplica. Então, existe a associação de fumar e beber, fumante, não fumante, e o hábito de beber, né? Beber, bebedor e abstêmio, né? Então perceba que você não pode ser parcialmente fumante. Não é. Então são dados categóricos. Né? Bebedor também. Ou você bebe álcool ou você não bebe álcool. Né? Ou você pode, nesse caso, entrar na minha categoria, que bebe quase nunca. Veja que você pode criar, né? Lembra lá daquela história do gradiente, o cara que é grande, né? O cara que é pequenininho, você pode criar, você pode colocar o cara que. Você pode fazer o que você quiser, velho. O dado é seu. Só não vá fazer nenhuma doideira que não faça sentido. Mas se você quiser, em vez de classificar como bebe, não bebe, que é um categórico, né? Extremamente categórico, né? Dicotômico, né? Palavra muito feia, né? Dentro das nossas teorias fonético-fonológicas, né? Você pode criar um gradiente aqui. Tu nunca bebe, né? Bebe raramente, né? Bebe moderadamente, bebe com alguma frequência, né? Aí alcoólatra, papudinho, por aí vai criando essas categorias. Exatamente, você vai criando essas categorias, velho. A pesquisa é sua, velho. Você faz o que você quiser. Qual é a diferença entre um pesquisador em formação, no mestrado, no doutorado, e um pesquisador já formado? Mais liberdade, tem mais bagagem. Então, teoricamente, sabe mais, tem mais vivência com dados, né? E pode fazer escolhas mais objetivas. Não, não é objetiva, não, a palavra que eu estou procurando. Pode fazer escolhas mais informadas. Veja que eu posso fazer uma escolha aqui, vir um colega e dizer: rapaz, isso aqui tá uma porcaria, faça do outro jeito. Por que você não faz assim? Normal. Certo? Ninguém vai estressar a cabeça por causa disso, não. Lembrando, ó, a crítica é extremamente válida. A crítica é sempre válida. A gente aqui, nós brasileiros, aqui de maneira geral, nós não nos damos muito bem com a crítica. Mas, principalmente dentro do meio acadêmico, a gente tem que quebrar isso. Tem que quebrar isso. Se eu vou fazer parte de uma banca de qualquer coisa, eu vou lá para sentar o sarrafo. É a minha obrigação. Só vai melhorar assim. Obviamente eu vou dizer: ah, seu trabalho está bom, muito interessante, muito pertinente, mas. Aí o mais é que vai ser todo o resto do tempo que eu estiver sentando o sarrafo do seu trabalho. É um minuto de elogio, o resto para sentar o sarrafo. E é assim. E quem é inteligente percebe que é assim. Isso no início, né, da nossa carreira acadêmica gera uma certa angústia, um desespero, né? Você pegar um texto todo rasgado assim. Porque a gente tem a mania de. A gente tende a achar que tudo que a gente faz é bom, é belo, é. Mas não. Certo? Se você fizer alguma coisa e ninguém criticar, você não evoluiu. Assim. Ainda teve que fazer a droga do scan lá daquele negócio pra mandar pra vocês. Na minha monografia de especialização. Vou fazer com a sua também, você ainda tem? Sim?
Mas na biblioteca deve ter. Eu acho que eu tenho a minha em casa. Inclusive, sábado eu vou dar uma geral lá no quarto, fazer uns negócios. Ver se eu encontro. Se eu encontrar, eu vou escanear e vou postar pra vocês botarem defeito. Eu olho aquilo, velho. Pelo amor de Deus. Como assim? Aí vocês já sabem. Vocês já sabem, olha, mas enfim, então vamos lá. Tabela de contingência 2 por 2, né? Então o que é que você tem aí? Você tem as duas variáveis, beber e fumar. Quantas condições tem cada variável? Né? O bebe, bebe ou não bebe, fuma ou não fuma. Né? Então veja como é fácil organizar esses dados aí em forma de tabela. Lembrando, eu sempre prefiro colocar isso aí em forma de gráfico. Você pode fazer facilmente uns gráficozinhos de barra, né? Colocando essas duas condições aí, agrupando. Muito fácil. Daí a necessidade de aprender a usar o Excel também, né? O Excel para dado numérico não tem outro programa não, é o Excel. Vamos lá, tabela 8.5, né? Aí vem lá, tabela de contingência 2x2 codificadas com rótulos, né? Ó, você tem bebe e não bebe, código 1, código 2, né? Beber é código 1, não beber é código 2, fumar, código 1, não fuma, código 2. E aí você vai ter cada uma das células aqui, né? Então quais são os valores lá, né, que a gente deve colocar nessas condições? 50 pessoas, o que é que isso quer dizer aqui? 50 o quê? Fuma e bebe. Cachaceiro e fumante. Sei como é que namora não, vamos que pensa. Enfim, 20 pessoas o quê? Fuma, mas não bebe. Né? 15 pessoas bebe, mas não fuma. E 25 pessoas nem fuma nem bebe. Algumas pessoas vão dizer que você não vive, viu, Anderson? Eu acho muito estranho, né? Porque, sim, existem outros prazeres, né? É, esquisito, né? Acabou de escutar o quê? Limão com mel? Meu Deus do céu! Só forró, fica olhando assim. Não, quero lá ver essa porcaria. Eu. Quase todo dia tem zoada lá. Paredão, diabo 4, né? É mesmo. É mesmo. O povo lá gosta. Ah, entendi. Ah, música ao vivo. Tipo aqui no. Ah, é, pronto. Lá em casa eu sempre escuto, né? Mas não incomoda não. É meio longe. Hoje em dia eu só durmo com aquele negocinho de ouvido. Sabe? Muito bom. Não, tá pra hoje não. Não precisa não. Mas coisinha de ouvido eu já viciei. Enfim, como é que você organiza esses dados? Sim? É, mas vocês sabem que o ouvido é o único órgão sensorial que não dorme, né? Então eu tinha muitos problemas para dormir, né, por causa disso. Eu só ia dormir depois todo mundo já estava dormindo, aí eu conseguia dormir. Por quê? Porque o ouvido não dorme. E se tivesse qualquer barulhinho assim perto de mim, eu já acordava também. Então com isso me ajuda muito. É. Oi? É, pois é, aí não tem jeito não. Quer dizer, tem um tal de soninho, já ouviu falar? Soninho, é. Rapaz, parece que me davam. Parece que me davam. Mas enfim, vamos ver como é que a gente organiza os dados, né? Fuma é o código 1, né? 1 é quem fuma, 2 é quem não fuma. Aí bebe, para ter as duas condições, vai ser 1 e 2. 1 para quem bebe, 2 para quem não bebe. E a mesma coisa aqui embaixo, né? Vocês estão percebendo aqui que é o cruzamento dessas variáveis, né? Isso aqui é o jeito de colocar no SPSS isso aqui, essa tabela de contingência. É só uma maneira de organizar os dados, né? Veja como é simples, é só uma questão de organizar os dados, né? É só você entender como é que o programa funciona. E outra coisa importante que você tem que dizer é que eu não coloquei nesse slide é a coisa do weight cases, né? Ponderar. Vejam aí na página 277. Você tem que informar ao programa, né?
que ele deve ponderar esses dados. São dados brutos, ok? Porque se você não fizer isso, ele bagunça tudo. Os resultados não servem para nada, certo? Por quê? Porque a gente sabe que o SPSS ele vai lidar o quê? Quando a gente muda a organização dos dados, quando a gente coloca só colunas, ele vai imaginar que cada linha vai ser o quê? Vai ser um informante diferente. Não, cada linha, né? Aí se você for fazer uma coisa de agrupamento, você tem que colocar uma coluna em cima da outra, né? Lembra que a gente já falou, a gente aprofundou isso na discussão do teste T, né? Aquela história de organizar os dados entre e dentre participantes. Só que quando a gente está mexendo aqui com Q quadrado, então a maneira é diferente, né? E aí você vai ter que informar ao SPSS o que é que são os dados em si, né? Enfim, então vem explicando essa coisa aí muito facinho nessa 278, é só seguir essas variáveis, não tem bicho nenhum não. A gente vai focar sempre as aulas no entendimento dos conceitos, né? Porque o uso do programa em si é muito simples. Vamos tirar direto, a gente já está mais perto que longe aqui. Pronto, a gente come. Se perde não. Deixa eu voltar para casa mesmo. Vamos lá. Atividade aqui, vamos para atividade. Vamos para atividade aqui. Decida se as seguintes situações são adequadas para o uso do Q quadrado ou do R de Pearson. O R de Pearson é aquele teste de correlação, né? É o teste de correlação aqui que a gente tem, né? Considere o relacionamento entre altura e peso. E aí? Será que está associado a gente vai, o que que a gente vai querer saber? Au. Não. Por que que não dá certo? Por que que não dá certo? Não é categórico. Veja que você pode transformar esses dados em categórico. Como? Você dizendo, acima desse peso é gordo, né? É pesado, é mais pesado, abaixo desse peso é menos pesado. Então você transforma seus dados gradientes, né? Intervalares, né? Em qualquer que seja, em dados categóricos. Mas do jeito que está aqui, é R de piso. Tem para onde não. Distância percorrida e tempo gasto. Metros, né? Distância percorrida em metros e tempo gasto em minutos e segundos. Mais uma vez vai ser R de piso, né? Forma física de uma pessoa e sua ocupação. Ok? Como é que é? Você tem que classificar. Forma física. Como é que você classifica? Tá em forma ou fora de forma? Ou está sedentário, tá, enfim, isso é uma classificação categórica que você vai classificar. E ocupação profissional também, né? Então nesse caso aí vai ser o quê? Vai ser o K-square, Q quadrado. Tamanho do dedo das mãos e tamanho dos dedos dos pés. Isso aí vai ser uma correlação simples, né? Por quê? Porque tem a ver com tamanho, a variável. Veja que o segredo aí é a variável. Para você usar um Q quadrado tem que ser sempre categórico. Ok? E finalmente a letra E. Uso da mão, destro canhoto. E aí a gente já vai tendo categórico, né? E habilidade espacial, excelente, média, fraca, que aí está categórica também. Veja que se a habilidade espacial fosse dada num gradiente, por exemplo, num resultado de um teste, aí já não dava certo. Por quê? Porque as duas variáveis têm que ser categóricas para que a gente possa usar o Q quadrado. Ok? Vamos lá. Continuando. Tá na hora já do intervalo? Tô falando aqui, Franco. 3 para as 4. 3 para as 4, vamos falar mais uns 20 minutinhos. Aí nós ataca esse bolo aí. Vai não. Quer dizer, ele vai, pro busto da gente. Vamos lá. Aí vem as pegadinhas, né?
O que quadrado, ó, tem essa beleza dessa restrição que 25% das células, né? Ela não pode, né? Não pode ter menos do que 5. Das frequências esperadas, frequências esperadas menores que 5. Ok? Então, olhando assim, você não tem como saber isso com certeza. Você tem que fazer o teste para ver. Quer dizer, na verdade você pode calcular, né? Aquela história lá das frequências esperadas, sim ou não. Mas enfim, você vai ter que sempre fazer algum outro procedimento. Só olhando os dados você não consegue dizer isso. Procura o quê? Mas veja que isso aqui você só vai perceber depois que você já coletou os dados. A dica de aumentar o máximo possível a amostra é antes de você ter finalizado seus dados. Quanto mais você pegar, melhor para você. Por quê? Quanto maior a amostra, exatamente, né? Mais poder tem o seu teste estatístico. Maior a probabilidade do seu teste estatístico dar uma diferença estatística significativa caso ela exista. Que esse é o capítulo 7. Essa é a matéria do capítulo 7. É, que é um capítulo bem interessante de se ver, de se discutir. É uma questão de poder do teste. Enfim, caso essa questão seja violada, aí o que é que você vai fazer? Você vai usar essa beleza desse grau de probabilidade Fisher, que é um outro teste. Né? Que é um outro teste que o SPSS é bom porque faz automático. Você não precisa nem esquentar a cabeça. Ele faz automaticamente. Mas aí qual é a pegadinha? Ele faz o Q quadrado, dá o resultado do Q quadrado, que está errado, você tem que saber que não pode usar aquilo, certo? Aí embaixo ele dá o resultado do teste de Fisher. Né? Enfim, aí vem um exemplo aí, né? Tabela de contingência 2 por 2. Aí já mudou os dados aí, ó. As variáveis são as mesmas, né? Percebam. Mas aí os valores são bem diferentes, ó. 60, fuma e bebe. 5 fuma, mas não bebe. Né? Não fuma, mas bebe 34. Né? E não fuma e não bebe 1. Esse é o cara que não vive. Né? Esse é o sujeitinho que não vive. Né? Então, essas daí são as frequências observadas. Mas aí antes tem uma atividadezinha, atividade 5, né? Atividade 8.5, quer dizer. Se você testar a hipótese de que os estudantes preferem chocolate Galaxy em vez de Mars, Milky Way ou Star, não tem Snickers, é uma sacanagem, né? Que tipo de análise seria mais apropriada? E aí, qual é a alternativa correta? Tipo de chocolate, só tem uma variável. Q quadrado e uma variável. Q quadrado e uma variável. Nenhuma das alternativas. Quando o cara bota isso, normalmente é para dar um nó na cabeça de todo mundo, né? Não, não é nem tem isso, tem. Vocês sabem? Deve ter. Questões com nenhuma das alternativas. Eu acho que quebra as pernas de muita gente. Enfim, continuando aqui o pensamento nessa tabela de contingência, né? 60, 5, 34, 1. Ok? Então o que é que nós temos aqui? Nós temos esses valores, ó. 60. Né? 60 assim, que drink, smoke, né? 34, que drink, mas don't smoke, né? E aqui a gente vai ter as frequências esperadas, 61.1, 32.9. Aí aqui embaixo a gente já vai ter o quê? O don't drink, mais smoke, que é 5, né? E o don't smoke e don't drink, que é 1. Aí aqui vem a pegadinha. Pá! É menor do que 5, a frequência esperada. Então isso quer dizer o quê? Quando a gente vê um resultado desse, tem que saber que nós não podemos usar o valor do Q quadrado, né, para fazer a nossa análise estatística. Por quê? Porque é uma das condições de Q quadrado que você tenha pelo menos 5, né, de expected count, de frequências esperadas em cada célula. Em 25% dos casos. Quanto é 25% de 4 células? Porque aí tem 4 células, né? Quanto nós temos abaixo de 5? Abaixo de
Sim, mas a gente está considerando as expected frequencies, não é o observado. Então nós temos dois, que vai dar 50%. Então a gente tem que saber que nós não vamos usar, né, o valor de Q quadrado, apesar dele sair. Vamos ver o que está dizendo aqui embaixo. Isso não indica. É mais ou menos a mesma coisa. A gente precisaria aumentar o tamanho da amostra, percebe? Mas seria muito desvantajoso para nós fazermos isso. Seria muito desvantajoso para nós fazermos isso. Por quê? Porque você já está sentadinho na sua frente do seu laboratório, você já coletou seus dados, né? Gravar mais pessoas, no nosso caso, né, específico, seria o quê? Você teria que voltar para o campo de pesquisa. Isso leva tempo, vai, dependendo da pesquisa, não acabou o dinheiro já para você se deslocar para tal lugar. Então, não é o ideal. Né? Se você tem um subterfúgio para lidar com isso, então você vai usar, do ponto de vista estatístico, né, você vai usar o teste de Fisher. Mas, obviamente, que é muito melhor que esse daqui não aconteça. Que não aconteça, mas por vezes vai acontecer. E para que você não volte para o seu campo de pesquisa, então você usa esse outro teste estatístico, que é o teste de Fisher. Ok? Então, continuando aqui, né? Aí aqui vem o texto tem uma quebra, certo? O texto tem uma quebra, porque até essa parte aqui está falando desses dados aqui, de 65, 34, 1. Mas aí nesses próximos, na próxima página, na página 287, ele já volta a falar desse conjunto de dados, da tabela 8.5. Não sei se quando vocês estavam lendo, vocês perceberam isso. Ok? Então volta a usar esse conjunto de dados aqui, ó, da tabela 8.5. 50, 20, 15, 25. Aí dá aí na página 287, né? Ele dá esse conjunto de dados novamente. Ó. Yes, do you drink, do you smoke, yes, no, 20. Enfim, a gente volta esse conjunto de dados aqui. A gente deixa de lado aquela história lá do teste de Fisher, né? Não, a gente está falando aqui de bebe e fuma, só que com outro conjunto de dados diferentes. Esse conjunto de dados aqui a gente não tem problemas de violar, né, aquela condição de você ter no mínimo 5, né, de frequência esperada em cada célula. Cada célula não, em mais de 25% de cada célula, do total de células. Enfim, continuando aqui. Então aqui é a saída do Q quadrado, né? Do Q quadrado de quê? Com Q quadrado 2,2. Veja que ela é bem diferente do Q quadrado de uma variável, né? Quando envolve duas variáveis, você vai ter mais alguns valores. Mas do ponto de vista prático, né, você só vai usar uma, aquela tendência que a gente tem, né, de nunca, não ser necessário reportar todos os dados. E qual é, onde é que você vai reportar todos os dados? Você vai reportar todos os dados da primeira linha. E veja como ele está bem organizado aqui, ó, até na ordenzinha que a gente deve reportar, né? Você tem o valor do Q quadrado, né? Nesse caso aqui é 12 ponto vírgula, né, pra gente, quando a gente for escrever, né, 12,12. Você tem o grau de liberdade aqui e você aqui vai ter um nível de significância associado, que nesse caso aqui vai ser P menor que 0,001. Por quê? Porque aqui você tem a fileirinha de três zeros. Veja que aqui embaixo, ó, na quarta linha, né, você vai ter o teste exato de Fisher, né, Fisher Exact Test. Só que a gente não precisa usar. Por que é que a gente não precisa usar? O que é que está dizendo aqui embaixo? É zero cells, ou melhor, zero células, 0%, né, apresentam valores esperados menores do que 5. O valor mínimo esperado é 16,36. Sempre que você fizer um Q quadrado, você vai ter que olhar sempre esse resultadozinho aqui. Para ver, ó, tá vendo aqui, ó? Pezinho. Você vai ler aqui. Caso exista, aí o que é que isso quer dizer? Você tem que usar o resultado de Fisher. E o resultado de Fisher, ele é interessante, porque a gente não reporta nem grau de liberdade, nem o valor de Fisher, ele tem um valor associado ao teste. Um teste estatístico meio esquisito nesse sentido. A gente só diz a probabilidade associada. Ok?
Continuando. Depois desse quadrado aqui, ó, depois desse primeiro teste do Q quadrado, desse resultado, né? Aí você vai ter o resultado do V de Cramer. O V de Cramer é como se fosse aquele valor do D. Você lembra na aula passada era o tamanho do efeito, né? Uma outra estatística que também serve para a gente explicar melhor a nossa estatística teste. Esse V de Cramer ele tenta mostrar, né? E veja que é simples, é bem escrito aqui bem claramente, né? Então, qual é o valor do V de Cramer, né? Vai ser 3,32. O que é que você faz com esse valor? Você mostra o tamanho do efeito, né? Só que o efeito não vai ser D, né? Não vai ser o D como era no caso do teste T. Vai ser o V de Cramer, enfim. Você pega esse valor aqui e eleva ele ao quadrado. Uma vez que você eleva ao quadrado, você vai explicar, né, o quê? A relação, né, entre as duas variáveis, no caso fumar e beber. Então, uma vez que você eleva 0,33 ao quadrado, você vai ter 11%, né? E esse 11% associado ao valor do V de Cremer, né, ele vai dizer que esse percentual de 11% das frequências das pessoas que fumam pode ser explicada pelas pessoas que bebem. Qual é a relação entre as variáveis? Ok? Então, nesse caso aqui, a gente deve reportar também o V de Cramer. Veja que ele não existia no Q quadrado de uma variável, lembra? Não existia lá, não. Não tinha como calcular, não tem como calcular o V de Cramer, só tem uma variável. Nesse caso aqui tem duas. Aí é possível. É possível fazer. Okay? Sem maiores problemas. Aí vem a maneira de escrever, né? Então, veja como é simples também. Você não precisa escrever textualmente todas essas coisas. Você pode escrever os valorezinhos, né, do Q quadrado e só comentar que aquele dali foi significativo estatisticamente ou não, que é o que normalmente a gente faz na área de linguística. A gente não dá essas coisas textualmente, né? A gente escreve esses resultados numa figura ou numa tabela, né, e vai comentar. Ó, o teste estatístico deu significativo, deu diferença não significativa, deu uma associação significativa entre as variáveis, por aí vai. Mas isso aqui é sempre interessante para a gente entender como reportar esses dados, né? Então, ó, uma análise com Q quadrado, né, foi executada para descobrir se existe uma relação significativa entre os hábitos de fumar e beber entre estudantes universitários, né? O valor do Q quadrado foi 12,12, né? Com a probabilidade, né, valor P de menos de 0,001, né, para um grau de liberdade 1, mostrando que tal relacionamento é bastante improvável apenas como resultado do erro amostral, ao acaso. Aí vem a questão do V de Cramer, você tem que reportar também. Obtido foi de 0,33. Aproximadamente 11% das variações das frequências dos formandos podem ser explicadas pela variação das frequências dos que bebem. Assim é possível concluir que existe uma relação entre os hábitos de fumar e beber, né? Aí como é que a gente vai escrever isso? Muito simples. Opa! Muito simples. A gente vem aqui. Revisão. Não, inserir, né? Caixa de texto. Então, você tem todos esses dados aqui no parágrafo, mas veja que todos esses dados estariam obrigatoriamente na saída do SPSS, né? É só você ir lá e ir fazendo devagarzinho. Então, x2, que não é bem esse x2, tem que fazer do jeito bonitinho, né? Qual é o valor? 12,12. Fechou. Igual. Qual é o grau de liberdade? Não. É. Trocando tudo. Aqui é 1, né? Que é o grau de liberdade. Aí, igual o valor do Q quadrado, 12,12. Aí, qual é o outro valor que vem aqui? P igual, como é? Menor que 0,001. Ponto e vírgula de novo. Aí, você vai e coloca assim, ó, V de Cramer. Uau, quanto foi? 33, aí você pode colocar assim também,
11%. Aí vem uma pessoa de letras lê isso aqui, que abençoa. Negócio mais besta do mundo. Deixa você entender mais ou menos como é que é feita a coisa, né? Modo de número. É difícil, não sei o quê. Homem, nada demais não, é só parar e. Computador faz. Não é difícil não. Computador faz, não tem por que a gente sentar a cabeça. É interessante saber como faz, como é que é feito. Né? Porque aí você começa a ver as diferenças. Né? Então, por exemplo, ó, na questão do V de Cramer, né? Na questão do V de Cramer. Deixa eu botar aqui o. Esse negócio aqui. Tem que puxar esse troço. Ele fica rindo, não sei por quê. Não estou conseguindo colocar a calculadora. Vamos fazer aqui na mão mesmo. Se a gente tiver um V de Cramer de 90, 0,9, quanto é que fica elevando ao quadrado? 9, né? Elevado ao quadrado. 81% da variação. Veja como é grande. Aí vamos supor que você tenha 0,5. Então quer dizer, veja como é exponencial, né? Logo no início aqui a variação é pequena, mas quando ela vai aumentando exponencialmente. Um de 33 é só 11, né? Um de 50 já é 25, é mais que o dobro. Se você tiver um 7, já é muito mais alto. Então esse tipo de coisa é interessante você fazer na mão, Camila. Né? Porque você vai percebendo as diferenças, né? Nos seus conjuntos de dados. Né? Mas veja que isso é estudo. O computador faz para você, mas é interessante se você quer se aprofundar, né? Você saber dessas coisas, mas essencial mesmo é saber para que é que serve aquele teste ali que você está fazendo, que é isso que vai ajudar na sua pesquisa. Fazer a conta pela conta não tem peso nenhum, né? Então pronto, vamos dar um intervalo agora, acho que está de bom tamanho. É 4 horas. 4 horas. Ok, vamos dar um intervalinho agora. Família, trouxe o bolo pra gente? Continuando aqui. Eita. Então, falta bem pouquinho para terminar aqui, mas vamos lá. Foi Camila que trouxe? Vamos lá. Você violou as condições do Q quadrado, né? Vamos lá, ó. Você violou as condições de Q quadrado, né? E a gente já viu quais são as condições de Q quadrado. Você tem no mínimo 5 nas expected frequencies, né? Nas frequências esperadas em cada célula. Em cada célula, não. No máximo 25% das células. Então, se tiver menos, não é problema, não. Certo? Pelo menos se tiver 25% ou mais, né? Informará a porcentagem. Dadadadada. Então, nesse caso, você vai fazer o quê? Você vai usar esse teste aí de probabilidade exata de Fisher, né? E como a gente já mostrou naquele slide anterior, cadê? Tá aqui, ó.
O slide aqui de Fischer, ele não tem um valor, né? Não tem um valor associado, ele só tem uma probabilidade. Esse teste aqui é difícil de entender, eu até hoje nunca entendi não. Ainda vou parar mesmo para entender como é que é calculado esse troço. Enfim, o teste de T não tem um valor como o teste T ou Q quadrado, né? Mas aí como é que a gente vai saber? Então veja aqui, ó, que a gente já voltou para aquele conjunto de dados anterior, né? 60, 5, 34, 1, né? 65, 34, 1. Estão encontrando aí? Ok? Localizaram? 65, 34, 1. Na minha página é na 288. Ok? Mas enfim. Então, continuando aqui. Você tem essa tabela de contingência, né? 65, 34, 8. E na hora que você for fazer colocar lá o SPSS para fazer o teste de Q quadrado, o que é que ele vai retornar? Ele vai retornar com esses dados, né? Esse valor aqui, de 9,943. Aí você vê aqui o Bzinho, né? O que é que esse Bzinho está dizendo? Ó, duas células, ou seja, 50%, né? Apresentam valores esperados menores do que 5. A contagem mínima esperada é 2,10. E isso aqui você tem que saber que não vai fazer com que você não possa usar o teste de Q quadrado para reportar. Certo? Então por isso que nessa figura aqui, que nessa tabela que está na página 289 no meu livro, certo? Você tenha que usar o teste de probabilidade exata de Fischer, que ele não tem esse valor, vai ter só essa estatística de significância, né? No caso, 662, né? Ok? E já quanto ao Cramer V, você pode usar normalmente, não tem problema não, né? Mas veja como é pequeno o Cramer V, né? É pequeno por quê? Porque deu não significativo, né? Não teve associação entre as variáveis. E a gente vai ver aqui que o Cramer V vai ser muito pequeno. Então, como é que a gente vai calcular essa porcentagem aqui do V de Cramer? Vai dar quanto? Faça aí a conta rapidamente. 0,097 elevado ao quadrado. Não, é elevado ao quadrado, né? É por ele mesmo. 0, tem uma coisa errada aí. Tem uma coisa errada aí. Deixa eu fazer aqui na minha. Ponto 097. É 0,009409. Aí você multiplica por 100 para ter o percentual. É menos de 1%. É 0,94%. Ok? Então, é muito pouco, tá certo? Obviamente, não vai ter associação entre essas variáveis, já que um explica tão pouco da outra. Explica tão pouco da outra, não tem como ter. Aí vem o relatório, né? Como 50% das células apresentaram frequências esperadas menores que 5, vai dizer, né? Vai fazer o famoso migué aí. O teste, você não precisa dizer essas coisas todas. Você vai dizer, olha, não deu certo para fazer o teste estatístico por causa disso. Aí você já coloca o Fischer, forneceu P igual a 0,66. O valor do B de Cramer é esse aí. Ele arredonda, né? Vocês estão vendo aí que está arredondado. 0,10, né? O valor do V de Cramer foi 0,10, né? Mostramos que o relacionamento entre fumar e beber é quase zero, né? Ou seja, chega nem a 1%, né? É quase zero. A conclusão é que não existem evidências de que exista. É quase esquisita, né? A conclusão é que não existem evidências de que exista, né? Um relacionamento entre os hábitos de fumar e beber. Essa é uma atividade interessante. Como é que vocês reescreveriam essa frase? Não há evidências, então aquela coisa, você não precisa repetir as coisas desse jeito, né?
Então veja que escrever um trabalho acadêmico é basicamente isso. Você escreve uma vez e fica macarrônico, como eu gosto de dizer. Macarrônico. Conhece esse termo? Macarrônico. Macarrão, todo lá, molenga, velho, negócio esquisito, pegajoso. Você não come aquilo com a mão, né? Não, não dá, mas enfim, tem esse termo, macarrônico. A coisa macarrônica é a coisa meio atrapalhada. Certo? Então. Ah, é. Nunca tinha escutado não, sobre esse termo? Muito comum. Macarrônico. Macarrônico. Macarrão é tipo um biscoitinho que tem na França. É, não, estou dizendo macarrão. Eu entendi macarrão, você está dizendo? Ah, tá. Eu entendi você dizendo macarrão. Macarrão é um biscoitinho que tem na França que é gostoso demais, é, Maria? Enfim, então aprender. A escrever resultado de teste estatístico, a gente vai aprender com a prática, né? Escrever de maneira geral é bem complicado, mas é assim que a gente vai fazendo, né? A gente escreve um negócio, aí o professor olha assim, pai, esse aqui tá meio confuso, né? Escreva, às vezes dá para entender o que é que você quis dizer, mas tá tão confuso, cara, que tem que ser reescrito de novo. Reescrito de novo, né? Veja que na oralidade nós somos muito redundantes, né? Mas na escrita a gente não precisa ser. Às vezes você tem o objetivo de ser redundante para ajudar o seu leitor em alguma coisa. Não conheço nada. Você vai escrever, não conheço nada. É muito comum a oralidade perpassar o texto escrito. São coisas completamente diferentes. Veja que completamente diferente é o texto científico, né? Porque se você estiver escrevendo literatura, é muito engraçado a galera da literatura escrevendo. Eles adoram adjetivos. E o que é que eu digo sobre adjetivos para vocês? Não uso. Jamais uso. Jamais. É em outro nível, cara. É você usar a linguagem o máximo que ela pode oferecer para você. Aposentou, faz tempo já. Mas a gente já discutiu questão terminológica, né, no grupo de pesquisa. Você muda qualquer palavrinha. Vem um outro conjunto de ideias completamente diferentes. As coisas não são sinônimos, não. Tem outras implicações. E a gente vê muito isso na pragmática, né, Camila? Muito mesmo. Outras implicações completamente diferentes. Então, só falando da fonética, só vozeado e desvozeado, sonoro e surdo. Outra teoria, velho. Outra visão de mundo. Outra visão de mundo completamente diferente. Né? Regra. Falou em regra, ó, já não somos nós. Nós da fonologia de uso, né? Modelo multirrepresentacional. Falou em regra, mano, já não somos nós. Então, tudo isso a língua serve para incluir, mas serve para excluir também. Né? E às vezes as pessoas pegam meio pesado nisso, né? Como, por exemplo, denegrir é um verbo racista? O que é que vocês acham? Denegrir. O que vocês acham? A palavra é negativa, com certeza, mas ela está associada com a raça negra. O que você acha? Esse tipo de origem não tem como você saber, entendeu? Não tem como você saber. A língua é assim. Aí vem a pessoa, não, a língua portuguesa é uma língua racista. A língua portuguesa é uma língua machista. Mas qual língua pode ser racista, cara? Me diga aí. Não pode, não tem como, é lógico. Denegrar. É, mas perceba que é a mesma lógica. Perceba que é a mesma lógica, vem de negro. Se você for para essa outra explicação, né? É. Então. A cor ficou preta. Tem gente que eu já vi escrevendo. A cor ficou branca, bem branca. Ah, vai ficar branco, bem branquinho. No WhatsApp, meu Deus do céu, é o cúmulo do. É muito o cúmulo da besteira, mano. Pelo amor de Deus. Né? É muita forçação de barra. Mercado branco, é mercado branco. Dentro dessa lógica que a pessoa estava dizendo, seria isso mesmo. Né? Então. É. Como é que a língua pode discriminar? Doido. É a mesma coisa da arma, né?
As pessoas que se matam loucamente. Um outro exemplo interessante aqui. Oh, rapaz, deu um lampejo assim e escapou o exemplo. As práticas são machistas. Um dia desse a menina estava aqui reclamando. As práticas, as pessoas são machistas. Era uma garçonete que estava atendendo ela e a garçonete trouxe pro namorado dela a conta. Pô, eu acho ruim quando a mulher podia botar lá pra mulher pagar, eu ia achar bom, eu achar rir. Eu vou dizer, ô, achei bom isso. Quando você se casar, ele vai querer dividir tudo, você vai achar rir. Não, não. Mulher de dinheiro, vai lá. Enfim, cuidado, né? Deixa eu falar besteira aqui. Cuidado. Os avisos que a gente até já falou aqui, né? Inicie o estudo. Você precisa obter mais participantes para assegurar de que terá o suficiente em cada célula, né? Veja que, assim, se der errado, você ainda vai ter o subterfúgio do teste de Fischer, né? Fugindo do teste de Fischer. O valor do teste aqui quadrado é sempre positivo, a gente já falou também, né? Por que ele é sempre positivo mesmo? Porque ele envolve na sua composição, né, o quadrado das diferenças. Então, por mais que seja uma diferença negativa, né, quando você eleva o quadrado, vai virar positivo, né? E lembrem-se, em português, duas negativas não equivalem a uma positiva. Mas em inglês não pode. É gramaticalmente errado. Não, na escrita também. Se escrever não vi nada, tranquilo. Tranquilo. Só que isso, você perceba que essa frase, né? Não vi nada, não vi ninguém. É muito própria da oralidade, mas existem construções próprias da escrita que, tranquilo. Você não vai escrever isso no seu projeto, não. Se eu ler, eu já fico assim. Vamos lá, e qual é a última aqui? Ah, é sobre os graus de liberdade. Sim, é basicamente que quando os testes que a gente vinha fazendo até agora, a gente associava muitos graus de liberdade com a quantidade de informantes, lembra? Aquela história lá de diminuir, mas no caso desses testes de aderência, né? Os testes de Q quadrado, ele está mais associado ao número de variáveis. Os graus de liberdade do Q quadrado, eles jamais vão ser grandes demais. Percebe? Aqui, ó. Então, qual é o grau de liberdade aqui, ó? 1. Né? 1. Por quê? Exatamente. Se você tem uma, então forçosamente você vai ter que ter a outra. Mas veja que a tabela, ó, a ruma de informante aqui, ó. 110. Certo? Então aí é a diferença. Mas uma vez que você tem uma célula e o teste só tem duas células ou mais, enfim, você vai ter um número. Você vai precisar de um número menor. Você não está associado, não estou sabendo explicar direito. Não vai estar associado ao total de informantes, e sim à quantidade de variáveis. Porque já que as variáveis são categóricas, né, você vai ter o total de variáveis menos 1. Obrigatoriamente categóricos, exato. Enfim, aqui vem ensinando como é que faz para calcular, né? Muito simples. Então, um 2 vezes 2, você vai ter R menos 1 vezes C menos 1. Então, 2 vezes 1, 2 menos 1, 1. Né? 2 com 2 sempre vai ser 1. Dependendo do número de variáveis, é que você vai mudando. Vamos lá, atividade 8.6. O V de Kremer era uma medida de diferença, um coeficiente de correlação, uma estatística equivalente ao teste de probabilidade exata de Fischer, nada a ver. O coeficiente de variação. E aí, César, responde para nós. Tá dormindo, César? Escolhe aí, Alexandre. Maria, passando a bola, que diabo é isso? Vocês estão estudando em casa não, é? Não sei não. Coeficiente de correlação, gente. É o tanto, né? É o tanto que uma variável explica a outra. É
É um coeficiente de correlação parecido, né, com R de Pearson, né? Vamos lá, ó. Teste de independência, né? Vamos agora já para o finalzinho aqui do capítulo. Teste de independência. Esse R, né? O que acontece se houver mais de dois níveis, né? Que a gente estava falando de um de dois níveis. Você pode fazer o que quadrado por quanto você quiser, certo? O SPSS aceita. Mas aí vem uma questão muito importante. Se tiver muito, fica difícil de você entender aquela bagunça de dados que vai ser ali. De maneira geral, é possível. O SPSS aceita. E aquele site que eu passei lá para você, ele aceita até um determinado número. Eu acho que é 5%. Falha a memória. Mas enfim, você pode fazer. Né? Mas a grande questão é qual é a aplicabilidade de análise que esses dados vão ter. Então, o primeiro exemplo que é dado aqui é uma tabela de contingência 3x3, né? Então, ó, veja que a gente já classificou um pouco mais. A gente continua sendo categórico, por quê? Porque é um pré-requisito, né, do Q quadrado que seja categórico, né? Mas em vez de dizer que a pessoa bebe ou não bebe, a gente já diz que bebe muito, bebe moderadamente ou não bebe. Veja que se você quisesse colocar um monte de categorias aí, dá certo, não tem problema não. Nesse caso aí é 3 por 3. Aí vai ser fumam muito, fumam pouco ou não fumam. Como é que vai ser dividido com a pessoa, que vai ser determinado que uma pessoa vai cair na célula que fuma muito? Sim, mas quem diz isso? Pesquisador, né? Pesquisador, exatamente. Você pode tentar, pode ser que exista, né? Não estou dizendo que existe em todos os casos, porque não existe em todos os casos. Mas pode ser que exista na literatura um determinado limiar, né? Para determinar se é o que é muito e o que é pouco. Aí você vai e segue, né? Você dá uma onda inteligente, não vai reinventar a roda, não, né? Você vai lá e segue ela, segue essa tendência, né? Ok? Opa, passou dois aqui, foi. Então, se você quiser ter mais níveis, 6x4, 7x3, faz. Dá o SPSS aceito que você meter nele. Ele faz as contas. O bicho é bom mesmo de conta. Né? Mas aí vem a questão da interpretação. Né? Por quê? Porque nós estamos interessados nessas relações significativas entre as variáveis. Se você tiver muitas mesmo, fica muito complexo você analisar. Então, eu diria que no máximo, uma coisa assim, 2x5, ainda vai. Você ter 6 por 4, 7 por 3, certo? É possível fazer, eu já fiz, mas os dados ficam muito bagunçados, você não consegue depreender muita coisa, né? Por quê? Porque o teste estatístico em si é relevante, é muito importante, como a gente vem vendo, né? Ele é o que separa uma análise do achômetro, né? Não, eu acho isso. De uma análise probabilística, né? Não, existe a probabilidade de ser isso. Percebe? É outra maneira completamente diferente de ver o mundo. Certo? Não que a análise qualitativa não seja importante, é importante sim. Né? Mas. Exatamente, exatamente. Essa é uma das questões centrais, né? Isso aqui é ciência. Do ponto de vista prático. Eu acho. Parece. Uma vez eu escrevi um parece na minha. No meu projeto de qualificação do mestrado. A professora lembro até hoje. Duas palavras que eu escrevia frequentemente. Parece, né? E é interessante. Né? Parece, meu filho, parece, não sei o quê, blá, blá, blá. Interessante. Interessante é um palhaço é interessante, mas o resultado não pode ser interessante, entendeu? Perceba que na oralidade eu falo isso direto, né? Era mais dentro do texto. O que é interessante? Você acha interessante o negócio, outra pessoa não acha interessante, né? Eu acho. Na hora que você está falando, sem problema. Relevante, é relevante, é irrelevante. Veja que ainda são adjetivos, por quê? Porque muitas vezes veja que significativo e não significativo são adjetivos, só que eles são adjetivos com outra coisa por trás deles, com dados, com análise estatística por trás dele.
Então perceba que é uma são tem existem momentos que você não tem como fugir de adjetivos. Mas você escrever bom, melhor, ruim, feio, dá interessante, pelo amor de Deus, que diabo interessante, meu Deus do céu, legalzinho. Quer dizer, não tem sentido. Não tem sentido. Três vezes feio. Não, eu não acho não, pelo menos não pra mim. Mas pra outra pessoa pode ser, entendeu? Aí gera o quê? Gera essa imprecisão. Gera essa imprecisão, percebe? Gera essa imprecisão. E o texto científico não pode ser impreciso, ele tem que ser o mais claro e objetivo possível. E a gente vai pegando isso muito aos poucos, certo? Vivo dando macacada em vocês, mas não quer dizer que eu sei escrever, não. Vivo dizendo isso também, né? Quer dizer que eu sei escrever, não. Tenho muito a melhorar. Né? Tenho muito a melhorar também. Mas ao mesmo tempo, tenho mais experiência que vocês. Posso passar um pouquinho da experiência que eu tenho, né? Por exemplo, então vamos continuar aí. Queremos ser capazes de dizer algo sobre a direção, essas coisas aí que a gente já disse. Ainda que a estatística do teste seja confiável, relembre. Aí você tem as restriçõezinhas, né? Não mais que 25% das células podem ser frequência esperada menor que 5. Nenhuma célula pode ser zero. Certo? Se for zero, você tem que amalgamar. Tem escrito aí esse verbo amalgamar em algum lugar? Agregar. É, mas agregar é um nome feio. Em linguística a gente gosta de usar nomes difíceis e o verbo é amalgamar. Fazer a amalgama. Você tem que juntar variáveis. Que é possível fazer também, desde que você explique e tenha uma motivação para isso. Né? Ok? Então, atividade 8.7. Verdadeiro ou falso? Alexandre, o que quadrado precisa de um mesmo número de participantes em todas as células? Verdadeiro ou falso? E aí? O que é que vocês acham? Chama os universitários. Chame o universitário aí. É? Totalmente falso. Você não sabe qual é. É, exatamente. Você não sabe qual vai ser o seu número observado, né? Não tem como saber. Impossível. Exato. B, César. Cada participante deve contribuir com cada célula. Por quê? Você tá mais na quinta série, não. Não é só marcar, não. Tem que explicar. É mesmo, é verdade. Justifique sua resposta. Como é? Foi mesmo? Como é? Não entendi. Repete aí. Ah. Pode. Ele tem que estar em uma. Se ele está num lugar, se ele está em Mossoró, ele não pode estar em Natal. Nem em João Pessoa, nem em Fortaleza. É. Uma e somente numa. É. Se você vota no sim, você não pode deixar no não. Né? Veja que no teste T é diferente. Né? Se for um teste T dentre informantes, né? Aí você pode estar nas duas condições. Mas no Q quadrado, não. É. Sim ou não. Sim ou não. É, nas duas condições, exato. Mas nesses desenhos aqui de Q quadrado, você está numa célula e não pode estar na outra. Até agora, qual é ou não é? Sei. Anderson, você deve ter pelo menos 50% das células com a frequência esperada menor do que 5 para poder utilizar o Q quadrado. Ó. Então é verdadeiro ou é falso? Muito bem. D, dona Camila. O mesmo participante pode ser contado em mais de uma célula. É,
Exatamente. É um jeito diferente de dizer a B, né? É um jeito diferente de dizer a B. Tudo falso aí, tudo falso. Vamos lá. 8.41, né? É na página 291. Teste uni ou bilateral, né? A gente lembra aquela história lá da significância unilateral e bilateral, né? Qual é a diferença entre a significância unilateral e bilateral? Quem se lembra? Não. Bilateral é quando está nas dois extremos da distribuição normal. Né? E quando é unilateral, ele está apenas um dos extremos, né? E como é que a gente faz a diferença unilateral ou bilateral? Bilateral, para chegar no unilateral, você deve dividir por dois, né? E do unilateral para o bilateral é só multiplicar por dois, né? Percebe? Então perceba que um teste estatístico qualquer que tem um P de 0,10 no teste bilateral, se você quiser alterar ele para unilateral, se você tiver uma tendência de resultado, né, uma variável ser maior que a outra, ou existir uma correlação, né, positiva ou negativa, né, aí você vai chegar na sua significância estatística, percebe? Então essa questão do unilateral ou bilateral é muito importante para diversos testes, mas não, né? Mas não para o teste de Q quadrado, certo? Mas não para o teste de Q quadrado. Por quê? Porque de maneira geral é muito difícil, já que você tem essa questão da correlação, né? E como você tem a coisa da correlação, não implica causa, né? É muito difícil você determinar o que é que influencia o quê. Então, normalmente, muita gente diz que a gente deve usar o quê? Deve usar sempre uma hipótese bilateral, né? Nesse caso, é uma probabilidade menor de declarar que o resultado é significativo, ou seja, menor probabilidade de ter um falso positivo, ou seja, um erro de tipo 1, né? Um erro de tipo 1. Que esse é o grande problema que nós temos, né? Esse é o negócio que mata a gente, vamos dizer assim, né? Com certeza, velho. Lembrar disso tudo? Lembra não, homem. Lembra não, homem. Você esquece. Você esquece. Você esquece. Não tem pra onde não. Homem, o programa a gente esquece. Que é relativamente fácil, né? Que, enfim, é uma interface Windows, né? Isso aí é um livro pro. Esse livro aí é um livro pro resto da vida. Não vai mudar essas coisas. O quê? O quê? O programa? Foi? Traga aqui que eu desinstalo, ou eu, ou qualquer outro. Tá? Você traz no notebookzinho. Como é, meu? Às vezes, para melhorar a configuração, a única coisa que você precisa fazer é comprar memória RAM. Eu tenho um computador Pebal lá em casa. Esse aqui é bom, mas é velho. Esse aqui é um Sonyzinho. Já tem uns 6 anos, tem mais de 6 anos já. Mas uso para tudo, funciona normalmente. Eu ligo quando acordo e desligo quando vou dormir. Faz 6 anos. O bicho ainda está funcionando. Então vamos lá. Algumas pessoas. Ops. Ixi, bagunçou tudo agora. Então, o Q quadrado sempre vai ser bilateral, né? Então, enfim, é uma coisa que não faz muita diferença, né? Mas a sua hipótese, né? A sua hipótese pode ser unilateral, né? Mas no ponto de vista prático, olha como é interessante esses dados aqui, ó. Quatro tabelas de contingência, né? Aí você vai ter 15, 40, 36, 22. Aí aqui, ó, 15 veio para cá, 40, né? 22, 36. Aí o 15 já está aqui, 40, 22, 36. Tanto faz, o resultado vai ser o mesmo. O resultado vai ser o mesmo.
não tem uma diferença como tem no teste T, lembra? No teste T. Por que é que não tem essa diferença aqui? Por causa daquela questão de elevar ao quadrado, né? E depois você sai somando tudo, aí você vai ter a estatística teste, né? Você vai ter a estatística teste. Então, faz na prática mesmo, não tem muita diferença. Enfim, que é basicamente o que está dizendo aqui, né? É impossível obter um valor que quadrado negativo. A não ser que você tenha errado alguma coisa. Porque no tempo que as pessoas faziam isso à mão, eu imagino que poderia ser possível. Mas no computador não vai errar não, né? Pelo menos não nisso. Outras coisas pode errar, com certeza. Mas o mais normal é o famoso usuário dar problema, né? Mas aí vem a questão, né? Por mais que os dados, né, que seja recomendado você usar essa coisa bilateral, sua hipótese, né, ela pode ser bilateral ou unilateral, não tem problema nenhum não, né? Ou seja, se ela for bilateral, ó, existe uma associação, mas você não prevê a sua direção. A sua hipótese pode ser bilateral nesse sentido, né, que existe uma relação entre as variáveis que estão sendo associadas, por exemplo, entre fumar e beber, mas você não sabe qual é a maior ou menor. Ou unilateral, você prevê a duração da associação. Por exemplo, fumar e câncer, aí já tem que mudar para outra coisa, né? Porque fumar e beber fica difícil você dizer o que é que influencia o quê, né? Apesar de algumas pessoas, eu já ter escutado essa história de algumas pessoas dizerem que só fumam quando bebem. Então você poderia defender alguma coisa nesse sentido. Mas eu nunca vi também não, já escutei isso diversas vezes. É verdade. Enfim, fumar e beber. No entanto, testes unilaterais devem ser formulados com base em teorias prévias, ó, né? Ou então estudos prévios, né? Literatura. E não porque você acha que é assim, né? E vamos ser coerentes, né? Falando da história lá do Foucault, né? Se fosse um Zé Ninguém que tivesse dito a história lá das verdades, ninguém tava nem aí não, certo? Pessoas escutam o que Foucault disse porque ele foi quem foi, o cara muito inteligente, não tem o que dizer não, velho. Escreveu enciclopédias quase. Né? Muito inteligente mesmo. Se fosse um pé rapado igual a mim e a vocês, ninguém tava nem aí pra ele não, ia rir da cara dele. Certo? Não é. E nada é a mesma coisa. E nada é a mesma coisa, meu amigo. Né? Então, enfim, aí vem essa tabela 8.10, que já tá aqui quase terminando. Né? Inclusive tem um errinho nessa tabela, vamos ver se vocês encontram. Vamos lá, na tabela 8.10, ó, um Q quadrado 3 por 4, né? Grau de liberdade, né? Trará, probabilidade associada de. Trará, vamos lá, encontre o erro aí nessa tabela. Leiam esse parágrafo e encontre o erro na tabela. A de vocês eu acho que não tem não, vocês têm que olhar aqui. O exemplo é diferente, eu já olhei no. Vamos lá, vamos entender o que é que está sendo analisado, né? Não tem aí não, nem procure. Tem? Isso é diferente, não é a mesma coisa. Enfim, eu olhei. Vamos lá, status profissional, ó. Trabalhadores, estagiários, estudantes universitários, donos de casa. Quatro categorias, né? 4 por 3. Aí, bulimia. Bulimia é aquela doença que você come e depois bota tudo pra fora porque não quer engordar. Aquele negócio lá. Aí, as pessoas que são doentes, mas que não fazem tratamento, né? As pessoas que são doentes, mas que têm o tratamento, com esse controle clínico, e esse sem controle clínico, que não fica claro no texto o que é que seria esse sem controle clínico. Né? Mas, enfim, tem um erro aí. Qual é o erro? Não tem como inverter, tanto faz. Você faz do jeito que você quiser. Se você quiser organizar isso aqui com três linhas, né, e quatro colunas, é a mesma coisa. Pode ter zero. É só não ter ninguém bulêmico e dona de casa, sem problema nenhum. É a realidade. O que não pode é ter cinco, menor que cinco, né, em mais de 25% das células, ok? Mas o dado real pode ter qualquer coisa. Exatamente.
É o grau de liberdade e o Q quadrado. Calcula aí o grau de liberdade dessa tabela. Que na verdade já tem aí, né? Sim? Ah. O GL dá 6. Inclusive aqui no parágrafo, ó, dá 6. Aqui no parágrafo também dá 6. Mas aí na hora de botar pra cá, ó, repetiram. Então na hora de reportar isso pode dar confusão. Mas e aí? É significativo ou não significativo? Essa associação entre status profissional e, vamos dizer, grau de bulimia, né? Altamente não significativo. Altamente não significativo. 0,744. Tira nem fino do nível de significância estatística. Tira. Teria que ser 0,05. Meta esse número na cabeça. 5%. 5%. Não, pelo menos para ser significativo. 1 em 20, né? 5%. 0,05 de probabilidade associada para poder ser considerado significativo do ponto de vista estatístico. E lembrando, ser considerado significativo do ponto de vista estatístico, pode estar errado. Né? Sempre tem a possibilidade do seu trabalho ter algum problema maior ou menor. Né? Isso aqui eu acho que é o último slide. É, exatamente. Então acho que essa foi a aula de hoje. Tá cedo ainda? Que horas aí? 5 horas. Vocês percebam como o início do curso é mais pesado que o meio pro final, né? Porque a gente precisa aprender muita coisa ainda. Mas enfim, por hoje. Quarta-feira teremos novamente. Vamos falar de ANOVAS. Sexta-feira? Sim, eu acho que não. Tem que ver com calma.